e agora daria 1 milhão para ser outra vez Conceição, Conceição. Sabe o que que tem? Bom dia! Acho que já é quase boa tarde, mas tá ali no bom dia ainda. Começa agora! Porque é uma coisa que, né, mexe com a gente. Mexe, ela tem esse lado brincalhão e alegre. Tchau, do Reginaldo! Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Paranico! É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap. É muito fácil. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap. Vem com a gente, internauta. Agora vocês também podem me acompanhar pelo WhatsApp. Agora vocês também podem me acompanhar pelo WhatsApp. Basta mandar um oi, um seu nome e a cidade onde você mora. Mandar um oi, um seu nome e a cidade onde você mora. Internauta, internauta. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap. É muito fácil. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap, Zap, Zap. É o Dilma Zap. Vem com a gente. Gente, eu engasguei comigo mesmo. Basta mandar um oi, um seu nome e a cidade onde você mora. Mandar um oi, um seu nome e a cidade onde você mora. Internauta, internauta. Vamos conversar no Dilma Zap sobre como derrotar um corpo. Como derrotar um corpo. Vamos conversar no Dilma Zap sobre como devolver o Brasil para os brasileiros. Brasileiros. Brasileiros, ah, vai ter também alto bom dia, é claro. Bom! Muito bom dia a todos! Ligos! É o Dilma Zap, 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 é o Dilma Zap, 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 é o Dilma Zap, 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 é o Dilma Zap, é muito fácil, é o Dilma Zap, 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 é o Dilma Zap, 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 é o Dilma Zap, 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 é o Dilma Zap, vem com a gente. Veja bem, quero aqui reconhecer que pra mim já era. Grande porta de saída é uma porta de entrada. Genésio! Boi na linha! Marcenaria. Muito boa tarde. Boa tarde. Desligue a serra para podermos ter uma conversação mais agradável. Há essa possibilidade ou vai ficar essa serra aí na minha orelha? Como? Tá vendo? Já começou. Aqui quem fala é Araripe. E aí? Tudo jóia. Ou depois o negócio lá, evidentemente, não? Como? Desliga a serra. Desliga a serra, senão não vai ter conversação. Ah, mas tá difícil, viu, chefe? Por quê? Pode falar. Ficou lá depois do negócio do armário, da encomenda. Como? Está compreendendo? Tô. Só quer fazer um armário. Não, estou por parte do Dom. Isso. Que está vendendo a serra. Como? Desliga a serra. Pera um momento. Desliga a serra. Vamos lá, doutor. Muito. Desligou a serra? Se eu subir a serra... Desliga a serra. Ah, senão não vai... eu não posso desligar a serra, não vai parar pro como é que você aqui me faz um telefone ao lado da serra elétrica? Tá, não, o telefone é longe, mas é que tá sem porta aqui o escritório. Sem quebraram porta? A porta aqui, arrombaram aqui, nós estamos sem porta. Faz uma porta. Você não é marceneiro? Sou. Que custa fazer uma porta? Uma porta? Desliga a serra. Que a porta? Porta! P-O-R-T-A! Uma porta! Ah, tá ok. Então, eu vou fazer. Tá, então é respeito com é que entraram aqui.
Entraram como ladrões? É, bateram com o carro aqui na nossa parede aqui, entraram com o caminhão aqui dentro aqui. É, ninguém se feriu. É, brincadeira, quebrou tudo aqui. Alguém se feriu? Oi? Desliga a serra pra gente conversar. Momento só. Alô? Alô? Oi? Vixe, agora piorou, viu? Eu tô vendo. Tá ouvindo? Aí deve ser um inferno trabalhar, hein? Tá duro aqui, viu? Sabe o que aconteceu? Ah, é... Fala mais alto! Uma madrugada passada aqui... Fala mais alto que eu não estou te ouvindo! Ah, bateu um caminhão, entrou aqui no nosso estacionamento... Eu não estou entendendo, poderia falar mais alto que eu tenho problema também de audição! Tá certo! O caminhão bateu aqui no nosso estacionamento... Onde? No estacionamento nosso! Aonde? No racionamento? Estacionamento! Ah, sim! Derrubou o muro aqui, a parede. Derrubou o quê? A parede. Derrubou a parede? É. Ah, sim. E quebrou o nosso escritório. Sim. Entendeu? Então o barulho das máquinas... Sim. Atrapalha pra nós conversarmos. Aqui é o dono do caminhão falando. Ah, foi o senhor que bateu aqui? É, eu tô... Eu estou ligando para falar com vocês. Ah, tá certo. Agora desligou a serra. Ah, agora sim. Agora melhorou. Melhorou. E como é que vai ficar? Vocês vão pagar o conserto ou não do caminhão? Com quem eu estou falando? Araripe. O senhor está precisando do nosso serviço? Dois armários. Hã? Armário embutido. Sei. E também quero fazer aquele gabinete. Tá certo. Sabe o gabinete? Aquele embaixo ali da pia? Da pia, sim. Isso, aquele gabinete ali. Você tá faz pra mim? Faço. Senão eu vou entrar com o caminhão de novo aí. Aonde o senhor está localizado? Onde eu estou nesse momento? É. No momento eu estou aqui no banheiro. É. Estou com meu celular aqui, estou dando uma cagueta. Falou. Entendeu? Entendi. Você não tem trabalho? Como? Desliga a serra. Você não tem trabalho? Se eu não tenho trabalho? É. Pô, você não tá escutando o barulho todo? Então vai trabalhar e desliga. É melhor. Tá. É. Tá. Eu te amo, tá? Como? Desliga a serra. É. Eu quero deitar você em cima da serragem e possuir. Que isso? Boi na linha! Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Está no ar, Pânico, com ele, o Bedel da Panflix, Emílio Zurita. Ele gosta, né? Muito boa tarde, meus endividadinhos e taxados. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Ótimo. Estamos de volta com mais um assanhado programa Pânico pelas imaculadas plataformas da Jovem Pan. Bem-vindos ao programa que, assim como a grávida de Taubaté e a Enel, não consegue dar à luz. Para falar dessas quedas de árvore e a falta de luz, temos ele, Datena Gordão e Marina Silva. Boa tarde, Emílio, meu galã do Pantanal. A cada árvore que cai, eu choro. Ontem chorei mais que o torcedor do Santos. Chorei tanto que fiquei desidratada. Desmaiei e fui ressuscitada por uma capivara que me colocou no soro. Salvem as árvores, elas estão caindo mais fácil que a bingola do Alba.
Sobre a energia, não posso falar muito, porque eu mesmo não tenho energia pra nada, a não ser os nanomísseis. Outro dia, desfaleci fazendo força pra fazer cocô. Foi muito difícil, Fufu. Salvem o povo da floresta, abram pras passagens. Corredor humano, salvem os povos da floresta e principalmente a famosa Maria Trepadeira. Agora é com você, ilustre da Atena. Brincadeira, hein, velho? Quem dá um cheeseburger pra essa dona aqui? Ô, Edel, cadê a luz, velho? Cadê? Eu não consigo fazer nem minha vitamina de abacate, pô. Preciso carregar meu celular pra entrar no OnlyFans e não consigo. Mas vocês estão de brincadeira comigo, velho. Cadê o Nunes, velho? Nem o Salles conseguiu derrubar tanta árvore, caramba. A Enel virou o anel negro, já que não pode falar buraco negro mais, hein? Me ajuda aí, pô. Se bem que ontem choveu tanto que dava pra encher o umbigo do Pelicão, hein? Cadê as autoridades aí, ô caramba? Cadê o Bolsonaro de jet ski? Eu? Anota aí o que eu vou falar agora, velho. Eu vou ser prefeito dessa bodega aqui. Me dá imagens das árvores. Cadê a imagem, Luquinha, das árvores? Me dá a imagem dos fios. Me dá a imagem do nude que vazou da Julia Roberts, caramba. É só no nosso, hein? Vai, ô Emílio, cabeça de barbita, velho. Você tá de brincadeira, hein, Guilherme? Muito bem. Texto maravilhoso, imitações fantásticas neste programa. Agora chegou a hora, a gente diz que é o melhor show de stand-up comedy do Brasil, e não está mentindo, ele é conhecido no meio como Banana Boat Humana, Rogério Morgado. Olha o gordinho, olha o gatinho gordo ali, ó. Dando coach. Olha que bonitinho, é o Garfield. Sou eu de novo, o negócio é o seguinte, The House Curitiba, você de Curitiba, tô chegando amanhã, show aí na Casa Nova do Diogo Portugal, uma casa sensacional de Curitiba. Você faz o seguinte, entra lá, Disque Ingresso, esse é o site pra você comprar os ingressos, os últimos ingressos, Curitiba, amanhã, hein? The House, dia 23 em Itapevi, você compra no simpla.com.br, dia 24 em Joaçaba, Santa Catarina, dia 25 em Chapecó, ambos também pelo simpla.com.br, dia 28 em Taubaté, também pelo Simpla, e a galera de Cuiabá, tô chegando em Cuiabá no dia 30 agora de novembro, show solo do Morgadão, aonde? No Detroit Comedy, aí em Cuiabá. Compra o seu ingresso no simpla.com.br, porque o Detroit é igual o My Fucking Comedy aqui de São Paulo. É um lugar intimista, então são poucos ingressos pra você que é de Cuiabá. O show é quente também ou não? Show é quente, e não vem não. Não vem não. Show é quente. Depois da sua denúncia, eles arrumaram aqui no My Fucking. E falando em My Fucking, em dezembro vou estar em duas datas show solo, hein? Então daqui a pouco a gente fala sobre isso. Mas dia 30 de novembro, aí em Cuiabá, no Detroit Comedy, tá certo? Simpla.com.br. Pra contratar, você sabe, contato@rogeriomorgado.com.br. Esse é o e-mail que você manda lá e leva pra sua cidade. Corre. Você quer levar o show do Morgadinho na festa de final de ano da sua empresa? contato@rogeriomorgado.com.br. As redes sociais, Rogério Morgado. Obrigado, Emílio, que alegria. É isso aí, Bichovski. A Chiquinha aí, ó. Se aqui tá quente, imagina em Cuiabá. Meu Jesus Cristo. Nossa, Manaus. 50 graus. Levar um milhinho no bolso já vai comer na pipoca, né? Muito bem. E agora falaremos de séries. Vamos falar de filmes. E vamos falar com homens que molham a bisnaguinha no café com leite. Sabe? Da chuchadinha, né? Kiki. Ele, André Alba. Muito bem. Peço para que vocês se inscrevam no Linhagem Geek, no canal do YouTube, e acesse o site linhagemgeek.com.br. Sempre estamos trazendo informações, como o Emílio falou, de séries, dos serviços de streaming, dos filmes e de muita coisa boa. Emílio, quando a gente fala que muita coisa da política, a política tá invadindo a cultura pop, é verdade, né? A Gal Gadot, que é a Mulher Maravilha, foi a Mulher Maravilha, exatamente. Ela está sendo acusada de propagar sionismo. Sionismo, Zuzu, para você me corrigir, é o direito de um Estado israelense, a permissão de existência do Estado israelense. E correto? É confundido isso daí como nazismo pela esquerda, né? Que são coisas completamente diferentes. É, a turma do Casagrande que acha que terminismo lembra o nazismo, né? Mas não é assim. Mas por quê? Porque ela se manifestou nas redes sociais? Então, ela organizou um evento para passar aquele filme. Aquele filme... Aquele massacre do dia 7 de outubro. Exatamente. Do Hamas. E a turma lá de Hollywood não achou muito legal. Não? Não achou muito legal. E aí é o seguinte, a Newsweek acusou
a Gal Gadot de fazer uma propaganda anti-árabe no filme da Mulher Maravilha em 2020. Meu Deus, ou seja, olha que loucura. É só se posicionar que a turma pega a capivara. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui. E o que tem no filme pra ser Ela luta contra um vilão ali. É. E aí estão falando que o filme é anti-árabe. Nossa, velho. Justamente porque ela tá se posicionando. E aí estão falando que o último Mulher Maravilha, o 1984, é uma propaganda anti-árabe e sionista. Puts. Isso que aconteceu com a Gal Gadot. E também aconteceu... E filme bom. Filme bom, eu vou assistir... Não vai trazer, filho, dicas boas. Eu vou assistir hoje... Eu quero dicas boas. É eu tô um pouco me lixando. Hoje tem Napoleão, hein? Mulher Maravilha. Essas porcarias que vocês assistem. Hoje tem Napoleão. Os caras só veem porcaria. Não, mas tem filme bom. O cara tá preocupado com a Mulher Maravilha. Eu vou assistir hoje o filme do Leonardo DiCaprio. Ah, não, tá brincando. Um ano. Falta de profissionalismo. Hoje eu vou assistir. Mas eu não tenho culpa que o Scorsese faz filme de 3 horas e meia. E que a obra atrasa também. Exatamente. Tem que ir lá na Leroy ainda. Tem poder, mano. O que tá acontecendo? Junto com a tem o Noah Schnapp. O Noah Schnapp é um ator também que fez o Stranger Things, aquele grande sucesso da Netflix. Ele é judeu. E ele fez uma brincadeira, ele fez uma piada contra a turma que gosta do Hamas. E aí já está sendo cancelado também. Meu Deus do céu, ele tomou uma posição a favor de Israel. Lado, né? Ele disse o seguinte, Zuzu. O que, que ele falou? Ele falou curioso. Ou você apoia Israel ou você apoia o terrorismo. Tá. Não deve ser uma escolha difícil. Você devia se envergonhar. Como judeu americano, eu estou com medo do que meu povo está sendo atacado sem motivo pelo Hamas. E aí ele fez uma brincadeirinha, fez um post falando sionismo é sexy. Uma zoeira que ele fez com os amigos dele. E ele está sendo atacado. Já estão usando ele como deboche. E muita gente está pedindo... para que retire a participação dele do Stranger Things. Alba, desculpa até falar, não é uma bolha isso daí? Você acha que realmente as pessoas estão... É que tá bem polarizado no mundo inteiro, né? Sim. O cara se posiciona porque ele é ator, ou ele é judeu, não, mas... Porque tem o direito. Mas o cara vão cancelar o filme? O cara não vão cancelar o filme. Mas isso acontece com mais frequência, Zuzu. Estão puxando a capivara, né? Exatamente. Do cara. Por exemplo, quando o Matthew Perry... Ele faleceu, o do Friends. Tem o Matt LeBlanc, que é o Joey. Aí o que, que aconteceu? Pegaram quem o Joey tava seguindo e viram que ele curte o Donald Trump. Aí querem cancelar. É exatamente assim, entendeu? Não é muito diferente do que acontece aqui. A gente chupinha, inclusive, de lá. Exatamente. Né? A gente chupinha aqui e. Vocês só têm esse assunto? Não, é que vocês esse têm é um... outras coisas. Mas tem uma série boa. Se a vida de vocês está nessa, deve estar ruim, hein? Mas qual série você assistiu na quarta-feira? Muito bom. Filme. Do quê? O Mussum. Muito bom filme. Mussum vai voltar. Muito bom. Me falaram que o filme do Mussum é bom. Melhor. Mas qual a série? Série do momento. Você fala a série do momento. Série boa? Boa. Boa pra cacete. Você fala, não, essa é boa. Pra ver agora tá meio devagar, né? Não tem? No final do ano. Meio devagar. Final do ano, né? Final do ano não tem nada. Lost. Vai sair aí agora, vai sair o filme do Napoleão. Do Napoleão, é que hoje? É com o Joaquim Fênix. É que ganhou o Oscar do Coringa. Diz que é muito bom, mas 3 horas e meia. Para. Os caras estão perdendo a noção já. 3 horas e meia, pô. Acha que não tem o que fazer. Então não vai. Melhor não é. Vai reclamar agora. Lógico, 3 horas e meia, os caras acham que não tem mais o que fazer. O trailer tem uma hora. 3 horas e meia, nossa, 2 vezes. Diz que vai ser um filme, porque o Napoleão nunca teve um filmão, não, né? Não. Diz que esse filme vai ser filme pra ganhar Oscar. Eles já tá saindo uma pré-lista aí do Oscar. Tem lá já o Oppenheimer, tem até a Barbie, porque o Oscar tá anotando, tá adotando. Vai estar certo. Mas é uma coisa que eu concordo. Mas o Oscar, ele tá adotando. Barbie é bom. A seguinte questão. Engraçadinho. O filme foi muito bem, ele ganhou muito dinheiro, ele movimentou a indústria. Isso. Ele vai ser indicado pra alguma coisa. Indicado. Eu acho legal pra caramba isso aí. Então, o filme que foi bem e movimentou muito a indústria, ele vai ser indicado pra alguma coisa e ganha, geralmente, ali um prêmiozinho de consolação, igual o Maverick, que ganhou o melhor som. Mas Maverick é ruim. Não, gente. Não é ruim. É muito bom, Emílio. Nossa, é muito bom, hétero bom. Aí, ó, é Napoleão. Bom. É bom? É bom, é um hétero bom. O Joaquim Fênix é o que faz o Coringa, ele correto? Ganhou o Oscar. Ele ganhou o Oscar. Ótimo, melhor ator, né? Bom. Ah, tem aquele filme lá do... Qual? Assassinos? Killer. Mulheres Assassinas. Killer é bom. É um filme bom. Só vi um Netflix. Sim. É do David Fincher. É bom. É bom. Filminho bom. Você gostou? Clichê, mas bom, né? Oi? Clichêzão. Mas não, é um clichê bom. Não, é legal. É legal esse filminho. Eu assisti. 1h30, tranquilo. Isso é bom. Muitas mortes boas. Passa rápido. O Fincher é bom. É bom. Fincher foi diretor de bons filmes. Foi diretor do... Seven. Porra, não. Da série famosa lá, porra. O que foi cancelado, porra.
Série famosa. Ah, o Kevin Spacey, pô. Kevin Spacey. Ah, o nome da série do Kevin Spacey, meu Deus porra. Do céu. Não é, pô. House of Cards. Bingo. Diretor de House of Cards. Que teve a história do... Que ele, né... Ele pegava os rapazes. Os rapazes. É. Mas depois ele foi... Ele pegava foi os rapazes. Mas ele foi inocentado. Pegava os pois meninos. É. Aí quem que, que faz da vida? Colocava no colo do vovô. Sente aqui no colo do vovô para passar o texto, meu menino. Sente aqui, vamos passar. Vamos passar a fala aqui. Gente, isso era um clássico. Isso, é. Né? Um chupisco. Pode, né? Não, violão. O cara só lavava o pipi dos meninos. O cara lavava o pipi dos meninos com tanto carinho. Era tão solícito. Uma lavada e uma passada no texto. Com tanto carinho que ele cuidava dos meninos no set de filmagem, no backstage. Aí o menino foi lá, queria tomar grana dele. Aguentou. No hotel. É, tudo é dinheiro, meus amigos. Infelizmente. Mas foi inocentado. Vale tudo é o dinheiro. Também. Mas temos bons filmes. Temos, esse ano nós tivemos bons filmes. Nós tivemos. Eu acho que o Oppenheimer ele vai acabar levando tudo lá. Mas no, é muito no longo. Mas também. Vou falar, é faz longo. Tempo que não tem um filme que você fala, puta, filho. Não tem. É. Não é? Faz tempo. Você para, assim. A seleção também pra... que tem muito. Você acha que é por causa das plataformas? Porque a gente tem, tá vendo tem, muito. Os coreanos tem. Tomaram conta. É? Não, coreano não, né? Não, aí não, eu falo filme conta, bom. Tomaram conta. Vem, aí, gente, também, lá vem. Aí também já... Inflou. Aí também não, né? Inflou. Ele virou amigo do Xingu. Bem, Hollywood, ficar brigando lá, os... Não. É que os tem republicanos razão. Com os democratas, tudo bem. Dois filmes. O Alba não gosta. Bater no Xi Jinping. Agora vem com coreana. Não, mas é que saiu volume e não qualidade. Aí não. Não, é que demorou, mas o último, o Parasita, é um filme que quebrou estéticas aí. O claro. Parasita é bom pra cacete. Mas é velho. Aquele filme é velho. Gigante. Mas quer um antigo, que é um dos melhores Parasita. Filmes faz da história. Anos teve o ou depois outro filme antigo. Faz 100 anos. Não importa, mas é o cinema humana. Coreano. E outra que tem, Round 6. Round 6. Pode não gostar. É sucesso. Sucesso. Vai vir de novo. E o programa Crema. Vai vir a segunda temporada. Você assiste lá também, tem um menino que é autista e médico também, é coreano. Aí, ó, já foram uns três bons. Ah, nossa. É bom pra caramba. Só tá vendo. Ele só assiste. Good Doctor. Só assiste coreano. Não, não é que assiste. E música coreana. Ele não é coreano, menino? Quem? O Good Doctors? Good Doctor. Acho que você tá assistindo errado. Assistindo tudo errado. BTS. Sua TV tá não. BTS? Eu gosto do BTS. Pensando. Minha mãe também, cara. Eu sério? Vocês foram no show do RBD? Eu não fui. Só eu e o Emílio fomos no show? Nós fomos no RBD de casa gravata. Por isso você tá cansado da coreografia. Ai, que você... Com a gravata vermelha, gravata né? Gravata vermelha. Faixa na cabeça. Na Rio, né? Gordinha. Galera com 40 anos com mini. Vamos trabalhar ou não? Bora, olha, se as mulheres do meu tamanho. Vocês falam. Olha lá, o BTS. Minha mãe que é fã. Você sabe que eles têm. Pô, eles têm sucesso. Letras boas. Sim, não, sim. As letras são boas. Sim. É boa essa banda. Cultura pop. É tipo ruim, não. Psy, o Psy agora, é bom. Série é ruim. Vamos agora. Vamos. Falar com ele. E vocês ficam brincando? Temos as imagens? Sylvester Repórter. Sylvester Repórter ontem. O homem recebeu uma medalha. Que dê a medalha? Tá ali na mochila, Dedê. Ah, legal. Tá perto. Cara ganha um troféu legal. E guarda no almoxerifado. Legal. Não, é legal. Não sabia que ele ia pegar. É, não sabia que tinha. Vocês desdenham deste programa. Mauro Medalha. Olá. Vocês desdenham do nosso herói. Gilberto porém, Tampinha. Porém. Medalha. Não, vai desdenhar. Olha lá, todo mundo desdenha. É, eu tô ligado. Eu tô ligado. A gente fica muito feliz com o patamar que o fuzil chegou. Tem coisa que a gente tem que calar a boca. Ó, isso a gente nunca ganhou. Tá aqui a medalha. Com atitude. Temos as imagens? Dá imagens, então velho. Então me dá as imagens aí. Tem matéria? Tem matéria, velho. Sylvester Repórter? Sylvester Repórter. Não pode rodar, por favor, Sylvester Repórter. Curioso. Teste. Hoje a gente vai acompanhar a homenagem que o nosso queridíssimo fuzil vai receber. Eu não sei o porquê ele vai receber essa homenagem, mas a gente vai acompanhar para descobrir. Fuzil, você sabe que você não merece esse prêmio, né? Não, mereço muito, tá aqui escrito, ó. Honra ao mérito, medalha a Monsenhor, pelos seus méritos e relevantes serviços prestados a São Paulo. Por que o Fuzil é merecedor desse prêmio? Porque é uma pessoa íntegra, preza os valores familiares, preza a segurança pública, sempre uma palavra de apoio à nossa gloriosa Polícia Militar.
Como foi que começou todo esse movimento de honraria? Foi assim, a gente teve a Revolução de 1932. Em 1932 a gente estava numa ditadura feita por Getúlio. Todo mundo queria uma democracia. Ele tinha feito algumas promessas e não estavam cumprindo. Então o povo de São Paulo começou a cobrar. Uma hora depois... O que é preciso eu receber uma medalha de honraria? A gente vê o reconhecimento que é feito pelo país, passa num comitê de outorga de medalha, a gente aprova, são várias pessoas que merecem e a gente vai dando de 32 em 32. Eu dedico essa medalha, esse diploma, aos irmãos e aos amigos do programa Pânico, ao grupo Jovem Pan. Mas por que você veio igual vaqueiro hoje aqui? É o meu uniforme do Pânico, mano. Mas todo mundo vem arrumadinho, mas, de terno e tal. Os caras são polícia, cada um vem com o seu uniforme, é o meu. O meu é esse. Então tá bom. Tá, calma, fica aqui comigo. Esse aí é o Silvestre Repórter com o amigo Fuzil aqui. Tamo junto. Uma salva de palmas. Aê. Fuzil, ó. Salva de palmas. Só no sabatinho. Tá aqui mesmo. Você merece, Fuzil. Parabéns, irmão. Parabéns. Você merece. Parabéns. Bonita honraria. Somos instrumentos. Só que da próxima vez vai bem vestido. E a Jovem Pan, mas é o meu uniforme. O Liminha tava impossível. O Liminha. Óculos de vendedor de queijo coalho. Vamos agora. Chegou a hora. E hoje vai ser o quê? Olha o seguinte. Vamos tentar descobrir o gatilho de uma sociedade que vive a flor da pele. Então a gente quer saber das pessoas na rua, o que te tira da linha, o que te faz ficar muito nervoso. Por que que você, a sociedade anda tão nervosa? Então o que te tira do sério? Muito bem. Essa é a pergunta. Eu já fiquei bravo na explicação. então é um gatilho, está a boquinha de Chibiu. Parece uma mosca varejeira. E a boquinha? Isso é o Kamen Rider. Kamen Rider. Muito bem. Mas muito simpático, né? Muito simpático. Ele é muito simpático. Eu gostei do boné, o boné ficou bonito. Vamos agora com ele, Zuzi. Fala, Emilhão. Quinta-feira chegou, estamos aqui para anunciar os grandes convidados. Teremos aqui, você sabe, o nosso grande hermano, que é o Gustavo Segre, vai falar da política sul-americana e um assunto que a gente já sabe qual é, eleições na Argentina. Milei versus Massa. É agora, tá chegando. É. E aí, o que vai dar? É esse fim de semana, né? É agora. É agora. Agora. Domingo. Tá muito dividido. E o Milei... É domingo agora? Dia 19 de novembro. Vê quando cai. É domingo. Domingo agora. Pronto. Domingo teremos. Nossa, já estamos em... Você vê, né? Já estamos no finzinho do e ano. E aquele ritmo, né? A gente podia descansar esse fim. Mas eu acho. Hoje, por exemplo, é um dia que a gente vê que a turma tá mais cansada. Olha a animação do Gueré. É muita ganância trabalhar o tanto que a gente trabalha. E além disso, teremos aqui o grande apresentador, o procurador de justiça, o Fernando Capês Prorgadão aqui, com o comandante geral da PM de São Paulo, que é o coronel Cássio de Freitas. Serginho Sanduba. Então, a gente tem vários assuntos para serem abordados. Capês. O gordão vai ficar bravo, hein? Fica, porque o Capês faz muita pergunta. Direita gorda, história. Olha o comandante aí. Estão reclamando da polícia e por aí vai. Ele é um cara que pode trazer as informações. É. Tem um vídeo que viralizou do cara que puxou a arma, depois a gente vai abordar. Tá certo. Quem puxou a arma? É um outro assunto. Tem lá aquela da coisa que mandou ligar no 90. É esse vídeo. É esse mesmo. Essa situação. É esse mesmo. Porque a PM falou que estava de folga e não deveria ter. E o cara também foi meio machão. E as histórias vão lá e são, né? Pela internet a gente não consegue confiar em absolutamente nada. Mas um PM pode validar tudo que a gente quer saber. Eu queria poder fazer isso. Não, porque na internet o cara dá pitaco e não sabe o que aconteceu. Já pensou que delícia, né? O seu chefe te liga. Ah, não sei o quê, não sei o quê. Você fala, não, hoje eu tô de folga, eu não faço nada. Exatamente. É. Já era, ia ser maravilhoso. Ela mandou ligar, né? Isso, mandou, ela falou, liga, eu recebi isso aí. Mas o correto... Folgada, né? É, no final ela deveria folgada. Ter, né? Feito bem algo. Folgadinha essa. Ah, só que ela explicar, deu voz de prisão. Vai explicar, né? Melhor aqui, mas por obrigação ela tinha que fazer alguma coisa. E também o cara tava roubando, né? Porque parece. Exatamente. Foi um assalto, então... É. Polêmico, não? Bom, daqui a pouco o Capês traz as informações. E o Capês, qualquer assunto que você quiser falar, porque ele trabalha na linha de frente. Vixe, se você quiser falar de Israel, você pode puxar que ele vai ter bolinho de assunto, chuva, certo? Fala. Então tá bom? Vamos nessa? Vamos. Tacar vamos lá. Bora? Então taca ali pau. Vai lá, Marco. Olha ele aí, ó. Olha o Zuzu e o Zuzu e o Zuzu aí. Olha o Zuzu e o Zuzu e o Zuzu aí. Olha o Zuzu. Ai, meu Deus do céu, as pessoas não ficam contentes com absolutamente nada, porque teve um temporal em São Paulo. Nossa, tá muito sol.
Aí teve um temporal agora em São Paulo. E o que, que aconteceu? Deixou a cidade um caos, obviamente. Um temporal com granizo. Mas é uma chuva São Paulo, que vem. No início da noite de ontem. No sul. Foi um ciclone, né? Foi um ciclone. No sul foi horroroso que aconteceu. Eu fiquei preso na enchente. Você tava lá? Tava. Aonde você tava, Marcelo? Na Zona Norte, saindo de casa, indo fazer show. Mas subiu, mas muito rápido a água. É. Tinha que subir contra a mão e o diabo. E aí você acha que a culpa é do fenômeno climático? El ou Nio. Do governo? Que climático. Porque aí, a turma quer brigar. Essa é a discussão agora. Só, a são as é árvores, minha, somos nós. É certo. Ou é uma má gestão? A culpa é minha. Ou é da Enel? Eu, se eu fosse o Bolsonaro, saía de jet ski nessa água toda aí. Você sabe que teve uma CPI aqui em São Paulo da Enel e, por curiosidade, acabou a luz. Vocês devem ter acompanhado também. Maravilhoso. Foi incrível. Maravilhoso, né? Isso é muito bom. Tem as imagens aí, ó. A turma no meio da CPI. Parece que é pegadinha do malandro, mas não foi. Isso aconteceu realmente aqui. De novo, o Nunes, né? Ele quer ter uma conversa mais séria com a Enel, que é privatizada, e precisa regularizar essa situação, que me parece um caos, porque quando chove muito, venta, você não tem como controlar. Acabou a luz na sua residência também, Emiliano? Acabou. É mesmo? Acabou. No duro? Acabou. É mesmo? No duro? No feriadão? Você tem tanto que a chuva acaba. É. Já é uma coisa, já é uma tradição. Já você vê uma. Você a vê nuvem uma nuvem, você fala, opa, vai. Sim. Acabar. É que acaba. A gente acaba. Mas complica muito, né? O comércio, o cara que depende, né? Pra trabalhar com a luz, ou às vezes tomar um simples banho. Exatamente. Faz uma grande diferença e a população se revolta. É, mas não adianta, Rica, porque vai acabar muito. Vai acabar muito. É, agora, o que tem que fazer é calcular risco, que é isso que o brasileiro não faz. Eu já te falei sobre isso aqui. Você tá animado hoje. Eu não tô, eu tô me fingindo animado. Ah, entendi. Olha isso aí, olha lá. Tá dando um gás. Isso, olha isso aí, olha lá. Enel. Olha lá, Enel. Bem-vindo ao atendimento da Enel. Atenção, São Paulo. Boa, boa. É o teta de panetone, acertou. Boa. Boa, Reginaldão. Tá impossível. Reginaldo foi no time. Agora, essa notícia vai alegrar a população aqui, porque pra você, Dedê, pra você, Delário, que adora dar um migué, você viu que tripulantes da British mentiram sobre assalto no Rio de Janeiro? Foram imagens, Emílio, da câmera de segurança do bar na Pedra do Sul. Olha que coisa aleatória, Morgadão. A turma tava lá nessa região portuária do Rio. Certo. E aí registraram que os funcionários da companhia aérea, da British, se reuniram por algumas horas no dia. O que esse rapaz fazendo isso? É um cara avulso. Ah, ao invés de ler a notícia, eu vou explicar. Tá mais interessante. É exatamente isso. O Delari ali fazendo a turma que trabalha na British. Meio velho barreiro. Os caras trabalham lá e eles foram tomar um gorol, uma cachaça. E eles realmente foram assaltados, me parece. Porém, eles disseram que foram assaltados 3 vezes pra dar um migué pra companhia aérea, que é a British. Só que quando fizeram a investigação, descobriram que os caras estavam numa balada, bebendo pra cacete, bebaça. Então são funcionários, eu imagino aí. E aí eles perderam a hora, aí por isso que eles inventaram o lance de terem sido roubados. Os caras perderam a hora, mas olha que aleatório. Olha o rolê que a turma tá. Bom, você pegar um avião também com o cara, né? Não sei se era o moça, se o cara também é Da hora o cara fazendo comandante. E eles estão lá no fundo. E esse cara que faz o alongamento. E tem um cachorro ali. O cachorro tem, caramelo, tem, que é um clássico. Maravilhoso. É um clássico. Mas eles deram um migué. Rio de Janeiro também é qualquer nota. Qualquer, né? Nota. Tá louco. Mas você vai confiar, né? A câmera de segurança pegou aí. Edelari, cuidado, que você sabe que as pessoas te filmam também. E o que você faz na balada não é muito saudável. Certo? Certo. Dito isso, se você mostrar as últimas.
Ah, tá. Depois que eu vou te falar. Depois? Depois eu queria falar sobre a história do governo de Israel, que essa é uma história muito forte, Morgadão. Certo. Ele criticou a resolução que é do Conselho da ONU, certo, que foi aprovada há pouco, sobre a guerra contra o grupo terrorista Hamas, que a gente fala tanto aqui. Em comunicado, o Ministério das Relações Exteriores disse que rejeita o texto apresentado por Malta. Por quê? O embaixador de Israel, na ONU, o Gilad Erdan, afirmou no Twitter que a resolução é desconectada da realidade e o Conselho pede que todos os mais de 200 reféns capturados pelo grupo extremista Hamas durante os ataques do mês passado contra Israel sejam libertados, especialmente as crianças. O que é a história? De novo, vem a ONU, vem pontuar, pede para Israel dar uma parada, o cessar fogo, mas enquanto não soltar os reféns, eles não vão parar essa guerra. Essa que é a questão. O Brasil também entra nessa história, Emílio, e aí vem uma, talvez, uma divergência diplomática com as falas do nosso governo, com a história de Israel, de acusar Israel de terrorista, e os pesos e medidas que a gente já conversou aqui, a gente já sabe quais são. Exato. A história que estamos falando agora, segundo informações, eu tenho um amigo israelense, são vários grupos de WhatsApp que eu participo para me informar, e o que disseram foi: rezem em hebraico, porque o exército israelense está agora numa operação para Pente fino para salvar os reféns. É a operação mais complicada, né? Exato. Por isso que estrategicamente eles pararam um pouco. Exatamente. Mas tomara a Deus que essa solução ela seja resolvida, certo? Muito bem, Zuzu. Certo. Bela sua participação hoje das notícias. Boa. Mas eu vou fazer uma previsão agora para 2024. Opa. Você quer ou não? Eu quero muito. Então eu vou fazer agora. Esse ano vai ser o ano da sua evolução, Zuzu. O ano que você e você que está me ouvindo também vai começar sua faculdade na Uniaselv. Eu te digo que nem precisa da ajuda dos astros, porque você sabe que a Uniaselv vai ajudar você a evoluir na vida por meio da educação. E para você ir mais longe, a Uniaselv chega mais perto. Quem vai explicar pra gente sempre é o competente. O nosso Grima está aqui pra falar. Grima sempre grande, sabe tudo. E como fala bonito. Fala, só tocar a bola que ele explica bem. Esse é o Grima. Diga lá, Grima. Tranquilo? Amigos, tudo bem? Grande. Beleza. Opa, estar aqui com prazer vocês, é nosso. Educação a gente gosta, Grima. Maravilha. Ficou bom aí, ó. Tá vendo? Lá sim, essa nossa, ó. Viemos aqui em primeira mão fazer o lançamento da campanha de 2024. Show. A gente tá contando essa história, né? Então, pra você chegar mais longe, a gente chega mais perto, né? Então, a gente leva conhecimento a todos os campos, a todos os cantos do Brasil. Estamos sempre perto ali dos nossos alunos, perto de onde as pessoas mais precisam, né? O EAD chega onde outras modalidades de ensino não chega. A gente tem uma metodologia diferenciada, então nós levamos o ensino à distância com material de qualidade, com muita tecnologia embarcada nas diversas plataformas que nós temos, sempre procurando gerar o melhor conteúdo para o brasileiro, né? A Uniaselv é o EAD do brasileiro. Tudo que nós fazemos, a gente faz pensando no nosso público, é no nosso brasileiro. Temos todo o orgulho de ser uma universidade brazuca, Emílio. É isso aí, a melhor plataforma de ensino. Aí você me fala, o EAD é o ensino à distância, isso, que é onde todo mundo está indo para o ensino à distância, porque lá está o grande diferencial. Perfeito. Mas, tem a única instituição que tem o tutor exclusivo é a Uniaselv. E essa é que é a grande diferença, porque vai ajudar o aluno a aprender melhor. É muito isso, bom, Grima? Exatamente. Nós temos independente da modalidade, se esse encontro acontece via Teams, plataforma virtual, ou se esse encontro acontece presencialmente no polo, o aluno escolhe isso, né? Nós também, de acordo com a formação de turmas ali, nós direcionamos de acordo com a demanda de cada uma das regiões, mas o tutor tem esse papel fundamental na vida do aluno, de estar direcionando, de estar motivando. Nós sabemos o quanto é difícil, né? A disciplina do dia a dia de estudar, de criar a rotina de estudo, de acessar material, de poder fazer e cumprir as suas atividades, sempre buscando a melhoria na sua carreira, e o tutor é essa pessoa que dá essa força. Nós, inclusive, Emílio, mandar aqui um abraço para todos os nossos polos. Acabamos de fazer as convenções regionais em 5 regiões do Brasil. O pessoal adorou. Contamos a história que estaríamos aqui também no próximo ciclo, junto com vocês. Aqui. Opa, no, que legal. No programa. Então, o pessoal super feliz, super emocionado. E recebemos os tutores lá em Florianópolis, os tutores top 10 do Brasil. Rendemos ali as nossas homenagens para eles também, para todos os nossos tutores, que são tão importantes para poder ter esse relacionamento, esse direcionamento com os nossos alunos. Muito legal. Exatamente. São várias ferramentas, né, Emílio, que eles utilizam. Tem o tutor e também tem o aplicativo
novo, que é o Léo App, não é isso? O Léo App é um diferencial nosso, né? Então nós temos o diferencial do aplicativo, que nasceu como aplicativo para o aluno estudar, para ele acessar os encontros, para acessar os conteúdos, para ser um grande concentrador de informação. Ali dentro também tem cursos gratuitos, tem uma série de coisas que estão disponíveis para todos. Tem conteúdo, inclusive, para quem não é aluno da Uniaselv. Quem quiser conhecer um pouco mais, fazer um curso lá, uma experimentação, tem alguns conteúdos gratuitos, qualquer pessoa pode acessar esse aplicativo e fazer esse cadastro por lá. E também é possível, através do próprio aplicativo, que o aluno faça a sua matrícula, que o novo aluno, né, que esse candidato, se gostar, fala assim: pô, eu gostei disso aqui, gostaria de fazer a minha matrícula, ele também pode fazer diretamente o aplicativo, né? O Sami não está aí hoje, mas é uma pessoa que está sempre olhando para tecnologias e tendências, né? Boa. Uma pesquisa que o Google apresentou para nós há pouco tempo, falando que um terço das pessoas que vão estudar nos próximos 12 meses tem a preferência de fazer as suas matrículas diretamente pelo aplicativo, de forma autônoma. É lógico. Bem mais fácil. Mas tudo virou aplicativo. Sim, virou aplicativo. Mas isso eu achei muito bacana, que é a responsabilidade também da Uniaselv de dar para você a oportunidade de conhecer com um curso grátis. Você pode entrar. Qual é o endereço aí para quem quiser dar uma fuçada, quem quiser olhar, para quem se interessar por isso? É de graça esse. É de graça. Tem lá, tanto na App Store quanto na Google Play, tem lá, procura pelo nosso aplicativo chamado Léo App. Né? Léo App. Léo App, pode botar Uniaselv e Léo App, ou através do site www.uniaselv.com.br. Ou, né, deve ter um QR Code aí na tela também para quem estiver acompanhando pelo celular. Quem estiver no rádio, nas stores, lá na procura por Uniaselv Léo App ou www.uniaselv.com.br. É isso aí. Bom, final de ano, fazemos várias promessas. Sim. Emagrecer. Sim. Mas a gente não pensa na educação. Sim. Né? Fala, pô, ano que vem eu quero estar melhor. Claro. Para ter um emprego melhor. Claro. Por isso temos a Yellow Week. Gostaria que você explicasse. Abrindo o edital de 2024, meus amigos, a gente já abre com esta proposta, né, com essa oferta. O que nós dizemos todos os anos, Emílio, Zuzu, tem muita gente que esse período aproveita: ah, vou trocar de telefone, isso, eu vou comprar um... Enfim, bens duráveis e que vai te proporcionar algum prazer, você vai gastar um determinado dinheiro ali e depois ele vai embora. E nós dissemos sempre assim: olha, invista em você, né? Invista na sua carreira, invista naquilo que você vai levar para a sua vida, no incremento de carreira, no incremento de renda. E a Uniaselv entra agora, abrindo o edital 2024-1, com essa Yellow Week, onde nós estamos oferecendo bolsas de 55%, então desconto de 55% para o curso todo. Então a pessoa entra lá agora, a matrícula não paga, e como nós viramos o ciclo, a pessoa só vai pagar a primeira mensalidade em fevereiro. Então, De 24. De 24, que ele vai começar até os encontros. E esse 55 é até se formar. Até se formar, até o final do curso. Bacana, hein? Bom, não, hein? É primeiro semestre, não tem pegadinha, não tem nada. O aluno entra, estuda, não paga nada agora, começa a pagar suas mensalidades em fevereiro, já tem acesso a todo o universo, a todo o ecossistema que nós oferecemos ali para preparar o aluno para o mercado de trabalho. É isso aí, bacana. Boa. A Uniaselv democratizando o ensino aí para todo mundo. E não tem idade, não. Você também... Pô, estuda, faz um curso, são vários cursos, né? Pegar um diploma, né? É isso. Nós temos 160 cursos, lançando 13 cursos agora. Tem um curso que, inclusive, é um lançamento mundial que nós estamos fazendo para pedagogos, que é que trata do espectro autista. Então, ele trata de ensinar como é que esses profissionais, esses professores podem lidar com isso na sala de aula. Muito comum, né, nós vermos hoje esse tipo de situação. Cada vez maior. Uhum. E os profissionais também precisam estar preparados para isso. De pedagogia, né? Então, de pedagogia, principalmente, porque ele vai ter que encarar isso na sala de aula. Então, a Uniaselv preparou um curso pioneira, aí, como sempre, lançando também lá dentro do nosso portfólio. Eram 160, agora 173 cursos no nosso portfólio disponível aí para todos. E esse curso é um curso que seguramente vai fazer bastante sucesso. E o profissional que já é pedagogo, ele vai ter lá a dispensa de uma série de disciplinas, que tem isso também. Então, você elimina a parte que você já cursou e paga e cursa apenas aquilo que precisa para complementar e pegar o seu novo diploma. Tá vendo só como tem notícia boa? Eu guardo o Grima, que boa, ele só Grima. Traz notícia boa e é para você. A Uniaselv é onde o Brasil que quer vencer, não é? Você quer vencer na vida, você vai se encontrar lá com a galera. Só falta você. Entra lá,
Uniasselvi é o EAD mais perto de você. Tem tudo aí na tela para quem está acompanhando na TV, para você que está no rádio, é uniasselvi.com.br, Uniasselvi com dois S, anota aí, depois você entra lá no site, você que está com o QR Code, direto da tela você vai lá, tem muita promoção, tem muita coisa legal. Boa, Grima. Emílio, boa, obrigado. Eu digo todas as vezes aqui, para finalizar, faça por você, não espere, busque o seu crescimento profissional, o crescimento da sua vida, da sua carreira, vá atrás. A gente está lá para te dar todo o apoio e suporte que precisa. É isso. Boa, Grima. A ferramenta está aí. A ferramenta está aí. Obrigado, legal, viu, Grima? Gente muito fina, pessoal. Sim, da Uniasselvi, um abraço para todo mundo. Muito bem, eu vou fazer o break agora, Dedê. É isso? Então vamos fazer o break rapidinho para Reginaldo, por favor. Muito bem, meus amores. Isso é um estilinho, bossa nova. Que estilinho, né, meu? Muito bem, meus amores. Tem mais alguma? Seguimos. Você vai seguir? Você tem mais notícias? Lógico, se você quiser, tem mais notícias. Daqui a pouquinho tem o segredo. Hoje eu vou cantar Quissás, Quissás, Quissás. Daqui a sempre pouco. Sempre que te pergunta de como, donde, onde. Tá bem pertinho. Olho no olho. E lá, Argentina, daqui a pouquinho nós vamos falar do Milei. Nós vamos dizer quem vai ganhar a eleição na Argentina. Vamos ficar com esse negócio aí de Samirano. Culpa dos moderados. Colocar o pau na mesa. Nós vamos colocar você também. Nós vamos cravar o ganhador. Sim. O ganhador do pleito na Argentina. Que agora a Argentina tá fazendo carta aberta dos economistas, né? É a mesma história. Sim, a mesma história, bem parecido. Mas já que a gente falou em educação. Você sabe que até a gente pode puxar depois com o Segre, que ele fala sobre isso também, sobre economia, mas educação, e a gente recebeu a Uniasselvi aqui, 1 bilhão para alfabetização e R$0 foram usados até agora, meu querido Emílio Surita. O Ministério da Educação não repassou nenhum centavo do valor previsto no orçamento desse ano para as escolas estaduais e municipais. Você sabe que a ideia, Albeta, é investir em materiais na formação de professores, na construção de cantinhos de leitura. É para não estourar o teto. É, mas esse dinheiro tá aonde? Esse 1 bilhão, ele vai dar bilhão. Para não estourar o teto. É? É. Mas é... Mas isso eles fazem, mas tá certo fazer isso. Tem que segurar? Não, tem que segurar de algum jeito. Não acaba com os ministérios. Exatamente. Podia economizar na companheirada. Então não tá certo. Cortar da carne. Cortar, não. O certo não é não abrir tanto ministério, ter tanto gasto. Certo. O certo era investir mesmo, não? É que nem você. Eu. Vai. Você tem muitos supérfluos. Claro. Certo. Não tem? Tem. Dog Walker. Assumo. Tem. Não o tem? Piscineiro. É, piscineiro. Tem o cachorro de 20 pau. Dog Walker. Dog Walker. Cachorro. Dog Walker. Você tem um monte de coisa. Você não quer isso. Aí você coloca o teu filho numa escola mais barata. Ah, mas não faria isso. Na verdade, como a prioridade é o meu filho com educação melhor. Não, caro, barato ou não. Não, você tá colocando que eu vi que você pesquisou. Não, é. não. Você prefere ficar com o cachorro do que ter educação? Que... Né, de forma alguma. Ele paga mais pra educar o cachorro do que o filho. Mas o cachorro é caro também pra educar ele, porque tem, né? É. Então, mas é isso. O adestrador, eu pago isso. Né? Da onde ele vai tirar? Ele tá tirando um pouco da saúde, porque tem muita verba. Ah, tá bom. Na saúde e educação tem muita verba, porque precisa... Mas tem uma educação boa no Brasil, você acha? Você acha que está sendo bem investido o dinheiro do Brasil? Não sei, isso faz tanto tempo que eu estudei. Acho que nunca foi boa a educação no Brasil, né? Porra, você está brincando. Foi. Foi boa? A gente está discutindo o Enem aqui, que é ideológico, não tem uma estrutura boa. Eu lembro que na época que eu estudei em colégio estadual, a educação era bacana, a merenda era bacana. Era mesmo. Opa, eu sei. Macarrão com salsicha. Então, nunca fui. Aqui, era fubá, bicho. Não, fubá na tua época. Fubá. Não. Morgadão veio ele. Era bom, era bom. Fubá. Super bem nutrido. Morava lá no meio do mato. Brincando lá, comia capim e vem falar daqui. Olha lá, ele fica na barriga. Mas deixa eu falar. Sai de férias, não é possível. Não é possível que você tá defendendo a educação brasileira. Isso até me assusta. Deve ser ironia da sua parte. Você é um brincalhão. Não é possível. Eu não tô defendendo a educação. É uma porcaria. Tem que pegar o dinheiro pra investir outra coisa. Você tá falando que é muito dinheiro do Ministério da Educação e da Saúde. Aí tem que... Tá na Constituição, amor. Ele precisa gastar X na educação. Ele tem que colocar esse dinheiro na educação. Então os caras reclamam muito disso. Mas foi o próprio PT que bolou isso na Constituição, velho. Na Constituição que a gente tá aí. Eles que criaram então, tem um X
do PIB, que é obrigado a pôr na Constituição. É isso, né, Segre? É isso. Aí você ele confirma? É obrigado, ele não pode mexer naquele dinheiro. Então fica um negócio travado, calacrado. Entendi. Entendeu? Entendi, tá bom. Tá certo. E tem menos criança hoje no Brasil. Tem mais velhos. Tem mais velhos. Você sabe que... Tem menos crianças e tem muito para educação. Então ele tira da educação. Saúde. É isso, Segre? Então explica. Então explica. Você fica aí com o celular. Fica aí com o celular. A hora que é pra você. Na o cara tá fora do ar. É. O cara tá lá fechando mais um show no Quatrino. Você pega o microfone e participa. Tá baixando a letra. Não é que você secou o cabelo. Tá do Silvio que você não vai falar com a gente. O cara tá no X-Vídeo de boa. Tamo de volta aí. Tamo de volta aqui na programação da Jovem Pan. Estamos falando pautas sensacionais nesse programa. Estamos aqui com o Daniel Zucca, essa figura encantadora do rádio, da TV, um menino sapeca encantador. E estamos levando para você, daqui a pouquinho temos Gustavo Segre. Vamos trazer notícias, Fernando Capias e o Coronel Cássio. Boa. Programa muito agitado, uma coisa assim. Show de atrações. E eu, com uma voz assim que eu bolei. Jovial. Agora uma voz jovial. Jorginho Juventude. Juventude. Chegou e parou. Vamos agora rodar a mesa. Roda e avisa. Vamos pra ele? Vocês querem mais notícia ou o Fufu já tá no gatilho? Já tá. Você tem mais notícia? Essa é boa, vou deixar pro Datenão brilhar. Vai lá, Datenão. Então faz o seguinte, primeiro põe o TP pra gente aí, velho. Na 6. É uma barbaridade o que tá acontecendo, velho. Não tem TP, então vai ler o papel, velho. Me ajuda aí, ó. Bancando a dama do tráfico, velho. Olha ela aí. O Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, comandado por Silvio Almeida, confirmou, velho, vai subindo, que ter pago uma das viagens de Luciane Barbosa Farias, conhecida como a dama do tráfico amazonense. Bancou a mulher pra ir pra Brasília, velho. Em nota, o Ministério disse que o pagamento foi feito para o encontro nacional do CNPCT, que é o Comitê e Mecanismos de Prevenção ao Combate à Tortura, realizado dia 6 e 7 de novembro, pagaram para a dama do tráfico aí. E quem que pagou essa conta? Foi você, fui eu, foi todo mundo. É só no nosso, velho. Eu, Zuckerman. Essa é uma história longa que deve ser abordada aí. É a mulher do tio Patinhas. É. Mulher do tio Patinhas, a pauta é por... E foi... Com o nosso dinheiro. Sim, isso é do nosso. É bom você que está aí no carro, você que trabalhar, vem aí o DPVAT. Isso. Você já está pagando. Isso, já vai vir. Você já está pagando mais. Tem pouco imposto? Sabe aquele que você comprava lá na Shopee? Já está pagando. Já está taxado. Vem aí a gasolina, aumentou. Gostoso. Carro elétrico que você está pensando ano que vem? Já era. Taxado. Já era também. E agora... Você tá pagando, sabe o quê? Passagem. Pra Brigitte. Pra Brigitte. A mulher do tio Patinhas. A mulher do tio Patinhas. Ela foi com passagem de avião. Tudo pago. Manaus, Brasília. Sei Brasília, Manaus. E a passagem tá barata, atenção, né? Também tá final do ano que você gostaria de viajar. Passagem tá de graça. É um, dois, três milhas que pagaram, não foi. Então você, meu querido, que fez o L tão gostosamente, você que é a turma do amor, deve estar feliz. Vamos trabalhar nesse calor de 40 graus e lá ganhar o nosso dinheirinho, que o resto já tá tudo pra pagar a regalia dos outros. No nabo. Que gostoso. Olha o nabo. Eu não lembro de um esculacho desse. Isso é um esculacho na cara da sociedade. Né? Que nabo, hein, que tem que entrar na sociedade. Tá, e a gente é obrigado a ouvir isso de uma maneira assim. Podiam pagar um voo pra ela ir lá no Pantanal apagar os incêndios. Isso lá. É uma outra pauta também. Então, pois tá pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo, aí. Bicho. E aí? Muito bem. Culpa minha também, tá certo? O que mais, Bolsonaro? Quer falar alguma coisa? E você Bolsonaro ganhou na Mega Lotto. Você ganhou na loteria? 6 mil. Eu não vi. O Bolsonaro é um cara. O cara ganhou na loteria. Que maravilhoso. O Bolsonaro ganhou no bolão do PL. O bolão com os assessores dele ganhou 6 mil. 6 mil reais? Vou investigar daqui a pouco, falar que eu fiz mutreta também, isso aí. Bolsonaro é uma figura. Talvez não deixe ele pegar o prêmio. Dá pra tomar uma tubaína aí, tá certo? Muito bem. Então agora nós vamos... Vamos para a rua ou o que mais?
Quentinhas do Helber também. Tem as quentinhas do Helber. Se você quiser se atualizar. O Ana Hickmann, quando ele entrevistou. Segundo informações que ele abordou, mas talvez não encaixaria na pauta do programa, mas ele tem. Se você quiser saber, ele tem todas as informações. Não, não faz muito. Eu acho que não tem. Já tem lá o Léo Dias, que faz muito bem. Já estão falando demais. Ilustrada, a Ilustrada, não, a Mônica Berger fez uma matéria agora recente. Ele está, obviamente, com o Alexandre, ele está arrependido, né? Disse ele que está arrependido, que está preocupado também pela situação que ele vai precisar depor. E a história da dívida, estão falando que ele estava devendo muito dinheiro, segundo o Léo Dias, segundo o Reuber Dias, e ele falou que não é verdade, que não estava devendo nada, mas é uma história deles, que se deve ao casal e virou uma coisa pública. Como é que a gente vai dar pitaco? Se ainda não está resolvido na dívida do BO. Outro. A turma se antecipa muito, lógico. Força para Ana Rico, que a pessoa, pô, pessoa bacana. A gente adora. Vai apanhar de véia na padaria. É, mas essa é uma história que o cara posta muito na rede social e tem que esperar o que vai acontecer. Que é uma coisa pessoal, digo, né? Olha, eu também digo. Não é? Total. O que você acha, Segredo? O que você acha, Segredo? Você que grita. Tá de acordo? Tá de acordo. Então tá bom. Muito bem. Vamos. Vamos que ele tá lá. Fuzil tá preparadíssimo. Fuzil com as gracinhas de sempre. Então, senhoras e senhores, vamos soltar. Aí está o José Medalha. Ele, o nosso homem. Tava ridículo, hein, com aquela roupinha. Liminha. Representou mal, você tinha que ir de paletó. Óculos do Liminha. Mas tudo bem, mas também ganhou a medalha, o importante é isso. Mauro Aí está medalha. Fuzil, o herói do Brasil. Cada um vai com seu uniforme, os policiais, o exército, a marinha, e nós lá nos representando, eu fui com o nosso uniforme. Avenida Paulista, 31 graus, o tema é, a sociedade está muito nervosa e a gente quer saber o que tira do sério, pegando esse casalzinho da... Oh, aqui está aqui, ó, o Zé da... Aí, caiu o microfone, amigo, ó, cuidado, amigo, aí estraga o show. Tudo bom, meu amigo? Tudo bem, senhorita? Sombrinha boa, né, patão? A vida ganha, né? Ganha, tamo aí. São daqui de São Paulo ou não? Foz do Iguaçu. Opa. Eu percebi, porque ninguém nessa hora de São Paulo senta aqui. Foz do Iguaçu, passeando aqui ou trabalhando? Passeando. Você falou que é muito fã do Emílio, né? Opa, todo dia a gente assiste lá. Pô, muito obrigado. A sociedade tá muito nervosa, você dá sua contribuição? Você é um cara nervoso? Não, não. É estourado. O que faz ele perder a linha? Quando eu tenho conta, quando eu gasto demais. Mas nós respeita você, porque aí não, não é fácil pro alicerce da família pagar uma conta. Mas você é um cara agressivão, perde a linha fácil ou não? Não, também não. No trânsito, nada? Não, tranquilo. Então tá bom, muito obrigado, bom retorno à Foz do Iguaçu, que Deus abençoe esse casal, viu? Tá chegando um filho aí o mês que vem, viu? Vamos falar com as pessoas aqui? Pai Fuzil já viu a gravidez ali. Ó, água gelada. Salve, meu patrão. Vendendo uma aguinha gelada aí, né? Água gelada de qualidade, hein? Por quê? De qualidade? Qual torneira? Mentira, zoeira. Torneira não, ela é da Cristal, né? E data de validade na garrafa. Quanto você tá vendendo água? Uma é 3, duas é 5. Você é um cara muito estourado, nervoso? Você é um cara que perde a linha muito fácil ou não? Ah, não, de vez em quando, né? Mas o que te tira do sério? Ah, o que me tira do sério é ver esses caras roubando os telefones das pessoas aqui, sendo que é fácil ganhar dinheiro vendendo uma água, né? Aí, boa! Essa lição, você foi um monstro. Seu nome? Robson Neri. Aí, ó, toma esse exemplo aí, ô vagabundão. Em vez de roubar, é fácil ganhar dinheiro. Dinheiro vendendo água, entendeu, mano? Viu, Fuzil? Não vira não ficar pegando o telefone aí de trabalhadores aí, em plena Avenida Paulista. Parabéns, né? Irmão. Você é um cidadão de bem, parabéns, Deus te abençoe. Ó, um atleta aqui, ó. O que tá acontecendo aqui? Um lutador aqui, quem foi? Olha, mano, se eu pegar o... picar o rosto... Tudo bom, senhor? Tá conversando uma conversa aqui. Tudo bem? A senhora tá precisando de uma... Tá conversando com o lutador aqui. Que cara teve? É um derrame? Não, minha AVC. Filha, ela é educadora. Deu um AVC, né? Você viu? Cara, você bugou. Você viu um AVC? Um leve AVC? Tá tudo bem? Você teve um AVC aí, Fuzil? Micro. Graças a Deus, tá? Não, eu ia dar um golpe nesse lutador. Ah, aqui, entendi. Então, deixa eu perguntar, qual é seu nome? Meu nome é Gabriel, irmão. Gabriel Joenck. Gabriel! É o quê? Nome de anjo, Gabriel. Gabriel é nome de anjo, ele tava na Santa Ceia, né? Júlio, fala! Olha lá, tá falando de joia pra senhora aí, Deus abençoe a senhora, viu? Muito obrigado, senhora, valeu. É, um reverendo agora, tudo é Deus abençoe. Tô vendo você de kimono. Reverendo. Uma medalhinha.
vendendo paçoca. Por que você tá vestido assim, irmão? Então, mano, eu sou lutador de jiu-jitsu, eu já pratico jiu-jitsu há uns 8 anos e desde que eu comecei a competir, eu sempre usei a paçoquinha e a bala de goma pra conseguir puxar minhas competições. E dessa vez aqui eu tô vestido, né, a rigor, né, traje, sei lá, trajado, pra conseguir arrecadar pro campeonato europeu que vai acontecer agora em Paris, em janeiro. Ajuda ele aí, Fuzil, compra tudo. Você tá vendendo paçoca pra poder... Paga a passagem pra ele. Faz que nem o John Leitão, ajuda o cara aí, pô. Isso, normalmente no jiu-jitsu é isso que acontece, né? Os atletas têm que pagar a inscrição, têm que pagar a passagem, hospedagem, condução, alimentação. Linda atitude, Fuzil. Linda atitude. Parabéns. Vai, já ganhou medalha, agora você paga a passagem. Onde é? Você já pagou da dama pra Paris? A gente vai mandar dar 1, 2, 3 milhas pra ele. Vamos comprar um. Pode ser que ele fique tranquilo. É. É na França, é na França. E quanto você tá vendendo cada paçoquinha? Cara, cada paçoquinha eu falo pra pessoa que a contribuição é de coração e a pessoa pode pegar quantas paçoquinhas ela quiser. Então aqui, hoje tá pago. Segura seu veste, nós vamos... Boa! Vai dar R$2 pro cara. É. Cada um é 5 conto. Ó, nós vamos ajudar em R$200. R$200 robô, lá, nós vamos ajudar pra você poder Tem competir. Mais aí. E vai vender por... Presta atenção. Nós vamos ajudar com R$200, a frase foi essa. Já ajuda aí. Nossa, você e o Silvestre, Nadir. Agora tem o Silvestre pra ajudar. Pra quem quiser te ajudar. Nossa, ele e o Silvestre. Você e o Silvestre. Aí escreve J. Peraí. Talvez o Rio. Peraí, nós vamos, vocês vão me dar. Vai. Mas agora, ó, quem quiser ajudar o cara. Quem quiser ajudar o cara, qual que é seu Instagram pra você poder competir na França? É Gabriel, J-O-E-N-K. Gabriel Joenk. Repete. Gabriel, O-E-N-K. Aí, de repente, a pessoa te chama no direct lá e vê como pode te ajudar pra você ir. Só que é o seguinte, traz a medalha, irmão. Oh, claro, vou trazer de ouro. Campeão europeu. Boa. Boa viagem. Vai com Deus, que você consiga. O daqui a gente se perder, já vai. Daqui a pouco eu acerto com você, tá? Pega na banca, se perder, meu. Você tá meu sem de volta. Devolve aí, a paçoca. É, devolve a paçoca vem cá, pra ele. Vem cá. Vem cá. De hoje ele tá generoso. Tá felizão, né, irmão? Claro, é o pânico, né, pai? Não, acabou a generosidade, só foi ali os 200. Tá felizão, né? É isso mesmo. Por que você tá tão feliz? Saiu o salário, a conta tá em dia. Caiu hoje, dia 16? Já pagou, patrão, é bom, né, pai? Aí, trabalha com o quê? Trabalho de manobrista. Aí mano, sim. Aí, pânico, se precisar de motorista, tamo junto, hein? Vou mandar lá, Sammy. Hein, no PDF. Sami Veículos. Ó, manda pro Sami. Sami Novos. Sami Novos. Aí, Sami, tu já me viu aqui na Paulista. Vou mandar o currículo pra tu. Tu já me viu, lembra de mim, né? Eu nego o guia. Vou falar, e aí, Sami, lá no Mac Mil, lá vou entregar pra tu lá o currículo. Boa. Sami prometeu um bagulho pra você lá no Mac Mil, lá? É, não. Ele passou lá, cumprimentou eu lá no Mac Mil, tá ligado? Mas agora, quando eu vi ele lá, saindo de lá, passando por lá... É isso aí, é, mano. Demorou. Essa aí, Pecete. Tamo junto, Pecete. Fica felizão. Acho que é isso aí, né, Emílio? Não, mais uma. Felicidade no mundo. Eu acho que você devia fazer até as 3 da tarde. E gravar fazer um pro final especial. De... especial Fuzil. Um especial com Fuzil. Salve a Amazônia. É. Salvação, não se salva o mundo. Salve a Amazônia. Ele ganhou uma medalha, ele tá feliz. Tá orgulhoso. Tá alcoolizado. Bom dia. Bem, vocês estão atrasados no serviço? Não quer falar bom dia? Você quer que eu pare o farol pra só assistir? Ó, pode atravessar que o farol tá vermelho. Veio do almoço agora? Estou indo almoçar. Que delícia, vai comer o quê? Feijoada. De curioso. Farol, pode, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tudo bom? Ia correr outro fuzil. Aí. Opa, tudo bom? Bem, e aí, rapaziada? Salve, rapaziada. E aí, família? Vocês estão só passeando hoje aí, ó. Chinelo com meia não dá, né? Chinelo com meia não dá. Calor, 40 graus quase. Heat wave aí. O cara... Tira a meia dele. Não, não dá. Não dá pra andar com vocês chinelo e meia, não. Tira a meia. Quem tira fala meia, de visual? Não, tira a meia. Tira a meia, irmão. Tira uma meia, Pedrão. Ô, Pedro. Ó o Pedrão, ó. Ó o estilinho do Pedrão. Tá com micose. Ó o estilinho do Pedrão. Ó o Jujubo. Tá com frio. Ó a juventude brasileira, ó. Tira a meia. Isso aí, imagina isso aí indo pra guerra. Vixe.
De meia. Imagina, de imagina o Brasil precisar de crocs. De uma infantaria assim, olha, ó. Olha lá, ó. Tá, vou te falar. Chineleira. Chineleira. Falou. Não falei nada, ô. Não fica espalhando. O Emílio falou, imagina. Eu pensei. O Zuzu falou um bagulho e foi assim, ó. Eu pensei. O Zuzu falou. Posso falar uma coisa dele? Imagina o Brasil em guerra, aí chama esse soldado aqui, ó. O cara é São Paulino, que parece o quê? Não, não, tira essa meia aí. Tá muito feio, bem. Né, tá bom, Fufu. O cara tá é inimigo da moda, né, mano? É isso aí. Tá bom. O barbinho, ó. Beijo pra vocês. Requeijão. O Bacato. O puta Nando Reis ali. O Nando Reis. O puta Zé que requeijão. É dinheiro na banca. O Zé Requeijão ali também, acho que tá abafando. O amigo com chinelo e meia. Que turma pro final de ano, hein? O Requeijão, ele acha que tá chama abafando. Chama lá no quatrino pra ti, o reverendo. É, Bi. É isso aí. É o que temos para hoje. É o nosso exército. É o nosso exército. Se falar, viu, se depender da pátria amada, nós estamos ferrados. É isso, Zuzi? É exatamente isso. Podemos chamá-lo, Dedê? Tem vinheta. Então roda a vinheta. E aí, Segredo? Cada vez melhor. Ó, temos... Emílio, boa tarde para todos. Boa tarde. Fala, Segredo. Tem um ouvinte, assistente daqui do Pânico, que gosta muito de você e mandou esse livro para você. São dois livros de poesia. O Vô do Poeta, para você ficar mais romântico. Depois você mandou. Você gosta o Voo do Poeta. Oh. Silvio de Jean. Silvio de Jean. E o Mar de Poesias. Também dele. Silvio o Haddad de Naif Qatar. O que é Silvio o Haddad Naif Qatar? É quem escreveu junto com Silvio de Jean. Oh, leu, mas ele foi muito receptivo. E falou, leva para o Emílio, por favor. Você não gostou do livro? Leu, mas... ele deu para mim um também. Ah, tá. Ele deu um livro para mim também. Trilha. Somos flores de todas as formas e cores que enfeitam este planeta. Algumas colhidas ainda em botão, pisoteadas e frequentemente abandonadas. Outras resistem ao tempo, até que as pétalas... Ó, a música romântica, por favor. Trilha, trilha. Tem que colocar. Trilha, mas... Reginaldo. É. Eu vou ler esse livro inteiro para vocês. No PD, as duas, audiobook. Emílio no PD. Outras resistem ao tempo, até que as pétalas naturalmente se desprendam e flutuem suavemente para, afinal, atapear o chão. Isso aqui eu não gostei muito, assim. Pulei. Não emocionou. Não me emocionou. Pulou. Tem boas, tem boas. Constatação. Eu não fiquei na arquibancada da vida comendo pipoca e vendo a partida. Se fracassei, não foi porque não lutei. E sim... E se alguma vez desisti, foi porque, apesar do esforço, a batalha perdi. Ó, torcida jovem do Santos. É, o cara... Aquele... Foi, bem. Foi bonito. Escreve bem. Poemas por Cid Moreno. Esse. Tô ele aqui, ó. Cid Lareira. É. Tô ele aqui, ó. Silvio Luiz. E ele veio me encontrar, estava almoçando, ele veio e falou, gosta de poesia? Gosto. Aí trouxe livros pra mim e livros pra você também. Aí eu estou te entregando. Boa, Calabresa. Boa. Sério? É, esses aí são seus. Muito obrigado. Disponha. Vou ler. Vou ler no, quando acabar a luz. No bidê. Quando a Enem acabar a luz, vou acender uma vela. E mel. E vou ler. Abre um vinho. Vou da poeta. Coloca uma musiquinha. O roupão e vai-se embora. Eu quero saber o seguinte. Diga. Quem vai levar na Argentina? No duro. Sem precisar cravar. É difícil, cara. Sério? Vou te dizer por quê. 22 pesquisas saíram nessa semana. 22. Caramba. Dessas 22, 15 dão ganhadora Milei e 7 dão ganhadora Massa. Porém, a grande maioria deles está dentro da margem de erro. Entendi. Então, é um voto a mais. Eu tô indo para votar. Um voto a mais. Vai que ganha por um voto e o meu. O Sami não pensava assim. O Sami não pensa assim. Na época do... Tem que fazer palestra que nem um condenado. Muda tudo. Sabe o que? A melhor é participar. Não interessa se ganha o teu candidato ou não. Mas você não pode deixar nas mãos de outros o futuro do país. Então tem que se involucrar. Falar, não, vou botar em branco. Cara, isso é vaselina. Isso é ficar em cima do muro e dizer, ah, eu não votei. Mas vai padecer. Então é melhor se comprometer. Não interessa quem é o candidato. E o povo lá, o segredo, eles
estão caindo nessa real, quem não foi votar no primeiro turno, falando assim, gente, eu acho que dessa vez eu vou, porque eu tô vendo que pode ser que continue esse governo e a gente tá vendo que tá horroroso. O pessoal não tá caindo na real. E pior, o ministro da Economia, que é o candidato, tá apelando para golpes muito baixos. E com uma estratégia que, quando você passa para outros países, não dá para entender. A utilização do recurso público de empresas do Estado, trens, aerolíneas argentinas, universidades públicas, para ir contra um candidato, é delito eleitoral. Máquina, mas é a máquina. É a máquina. A máquina. Mas o que fez o governo para evitar? Como Massa está na frente, quem tem que recuperar votos de terceiros é o Milei. Segunda-feira é feriado. Eles colocaram um feriado. Feriado longo. Para quê? Ah, não vou votar, vou viajar. Então, pessoas que são as que têm mais nível econômico, que não votam no Massa, muito provavelmente falam, eu vou viajar, e não votam. Cara, então, estão fazendo tudo para levar. E é ilógico que um país com 150% de inflação, 43% de pobres, 60% de jovens pobres, 68% querer ir embora daqueles que estão estudando no ensino médio, e você tem um candidato competitivo, que é o ministro da Economia, que provoca tudo isso. E aí o Milei perdeu uma chance gigantesca no debate de falar, cara, então, mas você não vai ter um monte de propostas. Por que não fez agora que você governa? Exatamente. Ele não perguntou. Então, mas você viu que o Massa meio que descolou, né? Do bigode e da bruxa. Do Alberto Fernandes. O Massa... Ele descolou da bruxa. A bruxa também tá quieta, né? Tá longe, tá no sul. Diz que vai pra... Santa Cruz. É. É a terra dele. Então, ele descolou dos dois ali. Então fica meio... E ele é bom. O Massa não é ruim de... Mas ele foi tudo. Ele foi direita, foi liberal, foi peronista, foi conservador, foi progressista. Hoje é Massa. Tanto que falam, ventajita Massa. Ventajita porque ele obtém vantagem de tudo onde ele passa. Fez acordo com todo mundo. E o cara é político profissional. Para você ter uma ideia, numa entrevista que fizeram com Milei, na A24, tinha tosse das pessoas que estavam fora da câmera. Certo. E ele reclamou. Está me incomodando, não consigo me concentrar. No debate, os simpatizantes do Massa, quando o Milei ia responder, ele tossia. Sim. Para atrapalhar o cara. Você quer ver os dois spots de um e do outro lado, que está rodando agora na Argentina, para ver o nível... Da campanha. Está pesado, né? Tá pesada a campanha lá, né? Olha, não sei se qual tem primeiro, se puder colocar o do Massa. Primeiro é Massa. É. Precisa falar bem aqui, que senão eles colocam errado. Não, mas tudo bem. Massa, não tem problema. Atenção, tem um vídeo. Massa é o primeiro. Um vídeo que o Milei falou, eu vou dar no contexto. Pera aí, Dedê, pera aí que agora é importante. Não vem com break, não. Não vem rodando. Agora é sério o negócio. O Milei falou que ele admirava Margaret Thatcher. Nossa. E Margaret Thatcher foi que provocou a morte de muitos argentinos. É. E aí fizeram com inteligência artificial um vídeo do submarino atacando o Aras General Belgrano, que morreram 830 argentinos. Sim, na época das Malvinas. E eles estavam apontando nesse caso, dizendo, você que admira o inimigo do país, você vai votar nesse cara? Que coisa, hein? Então, isso é golpe baixo. E tem por outro canhota, lado... Né? É, canhota, né? Canhota. Dá aquela peladinha. E canhota peronista deve ser inferno. Pior, é pior que a canhota normal. É. Dá tela, ó. Esse é o vídeo. Isso é campanha política lá. É. Isso era General Belgrano. Como é que chamava o general lá, o ditador? O ditador lá? Galtieri. Galtieri. Nossa. É graça. Aí, ó. Inteligência artificial também. Isso foi na Guerra das Malvinas, né? Que você sabe foi... que eu não fui na guerra por 4 números. Porque era sorteio nesse ano, me sorteava. Mas aquilo foi um absurdo, né? Desse terrível. Galtieri, né? Absurdo. Querer lutar com é, absurdo. Reino Mas ele fez isso porque, tá vendo? Um país não pode ser liderado porque admira os seus inimigos. Esse é o spot que hoje está passando do Massa contra o Milei. E agora temos o outro. O do Milei contra o Massa. Vamos ver se. Da tela. Se podemos. Pitaipages. Para pensar que podemos ter um país melhor. Há que estar louco para crer que um país com uma pobreza que duele e uma corrupção que não se esconde pode estar melhor.
Hay que estar loco para creer que se puede cambiar un rumbo que lleva más de 40 años. Un rumbo que nos da todos los días hospitales sin insumos, escuelas sin estufas, trenes sin frenos, calles sin leyes y jubilados que tienen que elegir qué remedios se compran y cuáles no. Hay que estar loco en serio para creer que merecemos algo más. Pero ¿sabes qué? Argentina es un país loco, lleno de locos que se despiertan de noche y se toman tres bondis para ir a trabajar. Lleno de locos que levantan las persianas todas las mañanas para laburar y dar laburo. Loquitos y loquitas que caminan kilómetros para poder llegar a una escuela. ¿No hay que estar un poco loco para animarse a soñar? Si nosotros tenemos esa locura para agarrar y patear el último penal en una final del mundo. Esa locura que hace que un pibe de Ramos llegue con su música a todo el planeta. Esa locura que hace que haya un argentino en cada cosa importante que pasa en el mundo. A veces hace falta un poco de locura. Ahora hay que ir a votar. ¿Y sabés cuál es la locura que no podés seguir haciendo? La de votar a esos que te dejaron tirado. Este domingo... A votar ele cheirado. É uma baixaria. Mas é muito boa a campanha dele. Botaram o massa cheiradão. Boa. Chapadão. Tem que mostrar, né? Tava chapadão. Tava chapadão. Né? Tava doidaço. Que eu gostei da que dele. Menino. Muito aí, bonito. Eu tenho que fazer o break do Delari pra ele parar de me encher. Então pode fazer o break. Você que está no rádio, muito obrigado pela sua audiência. A gente está com o Gustavo Segre aqui com a gente. Já já a gente volta para você do rádio. Boa. Muito bem. Posso fazer uma questão? Negócio seguinte, você acha que apoio político influencia? Digo isso porque tem o Macri Milei, não tem esse bloco agora? Estão ajudando, isso. Estão ajudando. Influencia, lembra que Bolsodória, os caras juntam a história. Você sabe quem está lá, né? Está o cara que fez a campanha. O marqueteiro. Do... Petovski? Não, do Tarcísio. Ah, é? Ele foi lá pra... Tá ajudar lá. O Milei? Pra ajudar o Milei. O Milei. Ah, mas olha, do outro lado também tem a... Não, o do outro lado é os marqueteiros do Lula. Exato. Do PT. Verba. Exato. Mas influencia? Eu acho que influencia para aquele voto que votou a Bullrich no primeiro turno e que deveria ser um voto transitivo para o Milei, mas não é. Certo. Porque tem dentro da aliança do Macri um monte de partidos que alguns já estão apoiando Massa. Então vai ser muito disputado e até a última hora não vamos saber e muito provavelmente seja muito curta a diferença entre um e outro. Então já é. Mas o que fica muito claro é que a situação da Argentina daqui para frente, economicamente falando, não sustenta. A Argentina pode ir para o nono calote da história. Meu Deus. Isso porque tem 400 bilhões de dólares de dívida pública e privada, sendo que 192 bi são de organismos públicos e empresas públicas que compraram títulos do governo. Ou seja, se o governo não paga, as empresas do governo quebram. A aposentadoria quebra. Bancos quebrariam. Então é uma situação realmente muito complexa. E Mujica e o Lula mandaram apoio à Massa. Pronto. O Papa também disse que só vem para a Argentina se ganhar o... Mas o Papa. Mas o Milei desceu o cacete no Papa também. Não seria, com muita gente. Não seria diferente. Ele com muita gente. E ele vai ter que fazer acordos para conseguir aprovar, se ele ganhar a presidência, para conseguir aprovar cambios estruturais no Congresso, que o Massa conhece muito bem. Então, sinceramente, não sei. Os dois vão ter dificuldades. O Milei tem essa vantagem de ser algo diferente. Isso quer dizer que ele será melhor? Não sei. Mas vai ser diferente. Mas agora a campanha, pelo que eu tô vendo aí, a campanha do contra o Milei é o medo, né? É o medo. Isso aí funciona, né? Funciona pelo... Tem. Né? Tem uma que vincula com o Bolsonaro, com teve uma trilha horrorosa. Teve professores da universidade pública que falaram, você aluno, se ganhar o Milei, você vai ter que pagar. É. Não foi assim exatamente. Mas não tem problema, pode vender um rim. Porque o Milei queria propor a venda de órgãos no mercado privado. Então, muitas vezes, você vê que as ideias podem ser boas, mas na política, eles se juntam para resistir a uma mudança maior que possa conspirar contra o projeto individual de cada político. Então, mas você não acha que, por exemplo, a política suja, esse jeito de fazer política, você não acha também que está com os dias contados? Você não acha que a população, com essa informação... Porque hoje em dia a gente tem muito, muito mais informação. Você não acha que isso aí... As pessoas não vão cair mais muito nessa história, por exemplo, da Margaret Thatcher? Ou você acha que o povo ainda funciona, cai nessa? Pensa quem é o votante. O votante da esquerda populista na Argentina, e aplica para todos os países da América Latina, tem duas características. Uma, pouca instrução educativa. Dois, dependência da ajuda do Estado. Então, com esse coquetel...
qualquer coisa que você possa dizer, ó, se ganhar o Milei, você vai perder a ajuda do Estado. A pessoa não tem conteúdo intelectual que permita discernir dizendo, não, por quê? Qual é a diferença? Não tem. Então, essa base de tenha filhos, eu te ajudo, se fique pobre, continue pobre, eu te ajudo, não estuda, não precisa, eu te ajudo, está dando certo. É muita gente. São mais de 20 milhões de argentinos que têm alguma dependência do Estado. O país tem 46 milhões de habitantes. Então, é que nem aqui no Brasil agora, aqui no Brasil agora, não vai poder mais trabalhar final de semana. Absurdo. Que é o quê? Vai ter o sindicato. Final de semana. Final de semana você teve lá, foi na época do... Sindicato. Do, como é que ele chama lá? Do Fora Temer. Fora Temer. Sim, foi na época Temer. Do Fora Temer. Lembra do Fora Primeiramente, Temer? Fora Temer. O Fora Temer fez isso aí, fez um arranjo lá, tal, com o trabalho. Porque, puta, o nosso... Lei código, trabalhista. Lei trabalhista é da época do Getúlio. É um puta negócio antigo. Aí ele fez o esquema pra trabalhar feriado e final de semana. Aí foi lá, o governo, não, agora só se o sindicato dos trabalhadores e o sindicato patronal entrarem no acordo. Ou seja, você só vai trabalhar neste país... Se o governo deixar. Mesmo que queira uma renda extra. O governo fala, não, você quer trabalhar? Não vai trabalhar, não. Só se eu deixar você trabalhar. Mas ontem eu cuquei com o Piperno por causa disso. O Piperno? Claro, porque ele defendia isso. Aí eu falei, peraí, hoje é feriado. Nós estamos aqui trabalhando. Boa. Sim. Teve que conversar com o sindicato ou você veio de pura e espontânea vontade? Claro. Então, não aplica. Quando você coloca um intermediário no meio, atrapalha. Não melhora. Por quê? Está dentro do acordo, está sendo pago por isso que você acha que merece, não precisa de sindicato. Exatamente. Não precisa de sindicato. Mas aí você vê que é uma onda, o presidente pedindo aos ministros gastarem. Você mencionou agora, tinha um orçamento que não foi utilizado. Isso, 2 bilhões. A importância nos governos de esquerda é gastar. Não interessa se gasta bem, sim, é gastar. É gastar só. O Petro agora, da Colômbia, falou, não precisa equilíbrio fiscal. Está tudo com o mesmo livro. O Massa propondo... Vamos restringir a liberdade das redes sociais. Ah lá. Te soa parecido com igual alguma proposta? Então, é a mesma coisa. É isso que eu ia perguntar. Nessa eleição, o Milei ou assim, a equipe dele na internet faz essa questão do paralelo do que está acontecendo aqui na América Latina, a questão da Nicarágua, até aqui no Brasil, esse sim. comparativo. Porque é exatamente a mesma coisa que acontece. Igual. Mas sabe qual é o problema do Milei? A forma dele transmitir. Em lugar de dizer, olha o que está acontecendo no Brasil, quiseram propor reduzir a liberdade nas redes sociais e tal. Ele fala, não vou ter contato com um presidente corrupto e comunista. Não é assim que funciona. Você nunca pode brigar. Não pode. Você nunca pode brigar com aquele que te financia ou aquele que te compra. Brasil e China são os dois principais. Sobre três, o outro Estados Unidos e da Argentina. Você não pode brigar com isso. Não tem como. É, mas ele deu uma regada nisso aí, né? Ele falou, não, o negócio pode falou... fazer, o que eu não vou é como chefe de Estado ir lá ficar abraçando quem determina o Lula e o Xi Jinping. Os regulamentos, você quer trazer doce de leite. Quem determina o que você pode ou não pode fazer através de composto, conteúdo, por exemplo, não pode ter um negócio de potássio no doce de leite. Quem determina isso é o governo. Você não pode sair dessa potestade do governo de fazer. Então, o privado negocia, é verdade. Mas o governo determina qual é o imposto que vai pagar, quais são as exigências não tributárias que vai ter, e aí você não pode brigar com isso. Então, não sei. Quem vai ganhar? Você também está enrolando, hein? Eu estou enrolando porque puta, eu não tenho como a mínima tá enrolando, ideia. Hein? Mas eu não sei. Tá Arriba del Muro. É. Eu gostaria que ganhe Milei. Arriba del Muro. Arriba del Muro. Del Murito. Eu gostaria que ganhe Milei, porque Massa é mais da mesma coisa. Mas vai ganhar? Eu não sei. E aí a definição também é sobre a fiscalização, onde o Macri também vai ajudar. Mas você sabe que ele vai perder por sua causa, né? Por quê? Claro. Ele tem uma grande influência. Porque no primeiro turno ele podia ganhar, porque aí não ia ter essa... Mas eu tenho a ver com o quê? Lógico, era foi da Burrit. Burrit, é. Como você da Burrit? É a Simone Tebet, que você tinha que mandar ela lá pra Tebet. Mandar lá pra faixa de gás, aquele canhão lá. Botou no Padre Kelmon aí primeiro. É mais fácil mudar as coisas no Brasil que na Argentina. Politicamente falando. Porque aqui você vota uninominalmente até o candidato, a deputado, senador, o que for. Lá é lista. Sim. Você vota a lista que um dirigente coloca. Então a lealdade desse político que entrou no Congresso não é para você, eleitor. É para aquele que te colocou na lista. E essa é a ruindade que tem o sistema argentino. E não vai mudar, porque se mudar, a grande maioria dos caras que hoje estão não estariam. Uhum. Se você conseguir escolher esse ou aquele... em lugar de uma lista por ordem de ingresso,
eles não estariam. Então, por isso, defendem o sistema. O sistema político se defende sozinho. Quando vem alguma pessoa de fora tentando mudar, ele fala, opa, a gente não se gosta, mas vamos nos juntar, porque senão esse cara vai nos atrapalhar. Aqui, né? Aqui também. Aqui, em todos aqui também. Lados. É, lógico. Em todos os lados. E olha, exagero, a semana passada nós comentamos na Nicarágua. Destituíram o presidente da Corte Suprema e colocou o Daniel Ortega, a sua esposa, Rosário Murillo. Olha onde chega. Rosário Murillo destituiu o diretor da propriedade do registro, como se fosse um cartório de propriedade. Quem era? O filho fora do casamento dela, do Daniel Ortega. O Daniel Ortega tem um filho com outra mulher, anterior a essa Rosário Murillo. A Rosário Murillo destituiu o filho do Ortega. Uma coisa familiar. Ah, tá louco. Caso de família. Então você vê mulher como... não gosta do filho que é fora do casamento. Então, bro, tira. Afasta. Estão determinando o que faz um e o que faz o outro no dedo. Que coisa. E vai ficar muito tempo. Venezuela agora, reatou com Paraguai. Agora são amigos de novo. Porque Paraguai tinha reconhecido o Guaidó, como o Brasil também. E agora voltaram a participar de negociações para voltar a ter relações diplomáticas. Aí a Venezuela falou, tá, mas eu não gosto que venham os observadores europeus. Por quê? E porque como ainda estou sancionado, então não quero observador. Mais fraude de novo. Deixou na Venezuela. Deixou ineligível a opositora, né? Deixou por 15 anos a Maria Corina Machado, que ela, por 94% da população, era escolhida para ser a opositora do Maduro. Tiraram ela do páreo. Isso é ditadura. Isso é absolutamente ditadura. Mas é assim que está funcionando. Isso é democracia relativa. Relativa, boa. É, lógico. Boa. Você também não está minha... por dentro das coisas. É a uva que parece uma chaca. Isso. É. Ou a abóbora que parece picanha. Ô, Segre, e falando da América Latina, te perguntar também da dama do tráfico. É. E aí? Absurdo, cara. Era só colocar no Google. Se você conhece alguém como a dama do tráfico, é que muito provavelmente ela tem alguma relação com o tráfico. Ela tem sentença em segunda instância. Ninguém deu um Google para saber a quem estavam levando. Então aí não é o ser e parecer. É ser e vamos fazer de conta. Ou tem um monte de incompetentes nesses ministérios, ou tem gente que não está nem aí preocupada com o que pensa a sociedade, está dizendo, cara, faço o que eu quero e não tem problema nenhum. Quem saiu, quem perdeu o emprego por esse erro? Ninguém. Até agora, pelo menos. Só mudaram a portaria agora. E o dinheiro que diz da educação? Que eu acho que o dinheiro da educação, ele fez pra não tomar pernada, né? Pra não ter o problema da Dilma, né? Pedalados. A pedalada. Mas você não pode tirar dinheiro da educação, da saúde e da segurança. São as três coisas básicas. Então, mas isso é uma coisa que eles querem tirar. É lógico. Porque o próprio PT, porque isso engessou os caras. Por exemplo, você é governador. Certo. Você precisa pegar aquela grana. O Tarcísio falou isso aqui. Tá. Você precisa pegar X que vem do PIB, colocar na educação. Você não pode colocar aquele dinheiro em outro lado. Só que hoje em dia tem muito menos criança do que tinha antigamente. Então você não precisa de tanta escola, você não precisa de tanto professor. Por quê? Porque mudou o perfil da população. Tá bom. Só que o dinheiro tem que ir para a educação, aquele X. Não importa, é causa petra. É por uma lei antiga. Tá escrito lá, não sei o quê. Aí o cara faz o quê? Ele dá um Leonardo, um lelezinho para fazer isso, porque ele não pode deixar de pagar aposentado, não pode deixar de pagar trabalhador. Vai pegar dinheiro para outra coisa, né? Exatamente. Só que então não queria tanto ministério. Mas ele não quer cortar os ministérios. Exato. Porque é companheirada. Porque se é pra furacão. Se é para pegar o dinheiro de algum lugar, que não tire de lá. Então, criaram uma diretoria na Codebasf. Sim. Que não estava. Para quê? Se não estava e não precisava, para que você vai colocar? É mais despesa. E aí, o problema não é gastar, é gastar errado. Se você não tem indicadores, a eficiência e a eficácia têm uma grande diferença. O cuidado do recurso na eficiência e o descuidado do recurso na eficácia. Eu resolvo o problema. Você esqueceu o teu celular aqui e tinha que viajar para Salvador. O que você faz? Ah, resolve o... Tá, contrata um avião privado e leva o celular. Isso é eficácia, resolveu o problema. Eficiência que seria? Pô, leva através de um avião comercial, gasta menos. Uhum. Então o governo está preocupado pela eficácia. Gasta, resolve, gasta. Mas se você tiver indicadores, faz uma lei que todos os vinculados com o governo têm que mandar os filhos na escola pública. Mas isso não vai acontecer. Então, aí você vai ver como eles vão colocar dinheiro certamente na educação e na saúde.
Se não, qual é o motivo? A motivação. Agora, deixa eu fazer uma pergunta para você. Você que viveu, porque a gente teve hiperinflação na América do Sul, a gente teve nos anos 80, foi um Sim. período muito ruim, né? Da Argentina, Brasil. Argentina muito aqui, mais. Né? Não era nem ele. Nascido, mas né, eu sei dos, não era, mas eu sei que isso, o mercado mudava. O preço. Sarnica. Antes de você entrar no caixa. Sarnia. Deixa eu perguntar para você. No meio das compras, né? Você, Segre, você que é da Segre Associados Incorporation. Você acha que pode voltar a acontecer isso aqui? Na, a gente ter aquele esquema ruim que a gente teve, que, porra, era aqui ruim. Não. Na Argentina, no, não, no Brasil, na América, não. Na América. Na América. Na Argentina pode, no resto dos países não. É? Não. Mesmo com a carreta furacão? Não, não vai. Por quê? Primeiro porque tem um banco central autônomo. E isso faz toda a diferença. Mas isso vai acabar também. Não, não. Você tá igual o Sami, pô. Não, mas faz a diferença. Porque você tem uma responsabilidade da política monetária e fiscal que é aplicada pelo Banco Central. E não por um político que não entende nada e que fala, não, vamos gastar, vamos gastar. Então isso ajuda muito. Se você vê a Argentina, qual é o problema da Argentina? De 123 anos, incluo esse aqui, somente 10 teve superávit fiscal. Dos últimos 123. De 1900 até hoje, somente 10 teve superávit fiscal. Não tem quem segure. E aqui no Brasil mudou a partir do Fernando Henrique Cardoso, que ele apoiou a economia no superávit fiscal, na meta por inflação Sim. e na liberdade de câmbio. Se você mantém os três pilares e o Brasil só está descuidando do déficit fiscal, e eu não entendo por quê. O Haddad é o único que está prestando atenção a isso, porque ele sabe que se ele colocar o equilíbrio fiscal, nem sequer um superávit, equilíbrio, você não precisa de financiamento e o Brasil decola. Decola. Mas eles não estavam preocupados. É, gasta, gasta. Ué, mas gasta, falou que não, o presidente falou que não vai bater a meta, não está preocupado. Então, a mesma coisa que você está falando lá de fora, não? Mas esse é um problema, porque você vê exemplos de outros países que têm necessariamente que cuidar do superávit fiscal. Uruguai é um exemplo, Paraguai. Paraguai tem o IVA, que aqui pode chegar a ser o mais alto do mundo. O Paraguai é o mais baixo do mundo. Ele e Japão, 10% de IVA. E por que que dá para ter um imposto tão baixo? Porque cuida o recurso público. Porque você tem as contas públicas equilibradas. Sim. Então não precisa aumentar. Você não gasta muito. Exatamente. E gasta bem. E aí pronto. O Paraguai está gastando bem? Está gastando bem. Paraguai é direita, né? Paraguai é direita. Uruguai é também. Direita. E a Argentina, espero que a partir de domingo seja direita também. E lá o Petros, lá da Colômbia, também a eleição regional foi tudo direita. Perdeu tudo. Perdeu tudo, né? Perdeu tudo. Os canhoteiros. Mas e agora fala, não, não precisa ter. Mas aqui estamos com a canhota firme, hein? Aqui, canhota aqui tá 30 anos. Canhota tá voando. É líder. Tá bom. Bate com a tá esquerda. Forte, tá aqui forte. Tá bom. Tá é forte. Isso, Segre? É isso. Por enquanto, é isso. Ah, do Petro, da Colômbia. Ele propôs fazer um concerto pro Palestina. Aí o embaixador de Israel em Colômbia falou, e por que que a gente não faz um concerto pela paz? Deixamos Palestina, Israel e vamos fazer... Não quis. Ele só... quis defender a Palestina. Bom, parecido com aqui também. Muito parecido. Aqui também. A esquerda tem um manual. Ele pega o manual. Página 4, gasta. Bom, todo mundo. Página 5, vamos ir contra Israel pro Hamas. Hamas não é terrorista, são combatentes do Hamas. É a mesma coisa. É a mesma coisa. É um absurdo, né? Mas posso te contar uma coisa que me deu muito orgulho? É. O Fuzil ganhou um prêmio, né? Ganhou. Eu ganhou. Também. Oh. Você ganhou? Oh. Eu ganhei um prêmio do Grupo Voto como Churipa mérito ao formador de opinião. E eu sou muito grato ao Pânico e à Jovem Legal. Pan. Aí por, sim, hein? Ó, oh. aqui, ó. Com oh, aí, oh. O governador oh. Narciso. É isso aí. É, bem vestido, não tá com aquele óculos ridículo. Não, não fala mal do Fuzil, não. É, o Kamen Rider. Mas foi realmente um orgulho, porque sou estrangeiro. Boa. Dois terços da minha vida aqui no Brasil. Boa. Merecido. Você até cantar o hino, que a Ludmilla não sabe. Ah, até que Ludmilla. Parte. Não, Ludmilla. Mas, o hino é muito difícil. Me deixou muito feliz esse reconhecimento do Grupo Voto pela oportunidade. Boa, mas você é bom. E seguimos cantando amanhã no Quatrino. Amanhã já viramos. Amanhã é sexta, mas viramos com o Quatrino, porque sábado, que é Quatrino, viajo para votar. Entendi. Então amanhã Quatrino. Sexta, dia 24, euros de novo. Boa. É isso aí. Obrigado, viu, Segre? Imagina. E quando você quiser, tem até uma letrinha de quizás, mas deixamos para sempre. Sempre que te pergunto. Ah, não vai? Não, não. Vamos cantar original. A original? Você quer o quê? Fazer uma. Não, vamos lá. Eu vi o. Quer fazer a. Gastar. Vamos na original. Quer no original ou gastar? Se temos tempo.
Você que manda. Não, depois. Então, não, vamos... na quinta que vem. Bom, a gente não pode ficar muito... Aparecer muito. Tá parecido liberado. Aparecido liberado. A gente precisa ficar meio no... Meio no... Entendeu? Para as pessoas não se enjoam. Senão a turma se enjoa. Se não, cava o pênalti. A turma enjoa rápido da gente. Mesmo. Mas a gente pode vender para quinta que vem, assim a gente acompanha a audiência e fala, quinta que vem o Emílio vai cantar com o Segredo. Vai. Quizás. Tá aqui o livro. Obrigado, Silvio. Tá aqui, ó. Tá entregue. Valeu. Obrigado, viu, Segredo? Obrigado a vocês. Segredo continua aí na programação da Jovem Pan e agora temos mais convidados neste programa. Não para o nosso programa. No programa de hoje, um homem que não brinca e nem vacila em serviço. A própria presença da polícia já constrange alguém que queira cometer crimes durante as manifestações lícitas. É o comandante-geral da PM de São Paulo. O homem que faz vagabundo tremer na base. Furto é o crime que mais acontece. O coronel Cássio de Freitas. Fala, coronel. Tudo bem? Tranquilo? Tá com a equipe aqui, ó. Tá a equipe fantástica aqui, ó. Olha a equipe lá, ó. Ó, os caras estão assaltando aí. Vocês falaram que não ia ter assalto aqui, ó. Estão assaltando aqui na Paulista à vontade. Exatamente. Olha lá, já revista o à vontade, coronel. À vontade os caras estão. E vem de bando. E vem de 6-7. É. Hein, coronel? O que está acontecendo? Bom, tudo bem, gente? Tudo como certo. Vocês estão? Bom, satisfação falar com todos vocês. É nós mesmo. Eu acho que não tá bem assim, não, hein? Tá. Pergunta lá pro fuzil. Fuzil ganhou uma medalha lá. Roubaram a boca dele. Roubaram o fuzil, ó. Roubaram a boca. Final de semana o pessoal tá filmando os bandos, aquele andando a pé, roubando correntinha nas calçadas. Os escritórios estão filmando esses bandos aí. Bom, você sabe que nós estamos com uma operação bem tensa, inclusive aqui na Paulista. Né? Não só na Paulista, mas em todo o centro de São Paulo. E a gente trabalha forte com os números, né? Eu tenho que tá preso nos números para ver os nossos resultados. E nós temos registrado queda de furto e queda de roubo, né? E nós vamos dar uma checada. Se tiver alguma coisa aí, tiver alguma coisa para acontecendo, nós vamos agir com certeza. Olha lá, fuzil. Tá vendo? O fuzil, olha que ele vê, olha lá. Ele fica pianinho, viu? É o Mário Medalha. Quando ele tá por trás, ele mete o pau. Por trás, ele desce o pau e fala, tá impossível aqui a Paulista. Não tá dando. Trairagem, fuzil. Segurança. Perguntando da dor dos trabalhadores da Paulista. A gente recebeu o pessoal reclamando dos camelôs ali, que não estavam podendo trabalhar e tal. É função da polícia tirar esses trabalhadores da calçada ou são os fiscais da prefeitura que tem que fazer isso? Olha, é o seguinte, aqui em São Paulo, no estado de São Paulo, nós temos várias prefeituras, a grande maioria delas, inclusive das grandes cidades, que tem conosco os convênios de atividade delegada. Essa atividade delegada, o que significa isso? Que a prefeitura, ela delega para o policiamento algumas atribuições que são originárias dela, prefeitura. Uma delas é esse tipo de fiscalização. Então, se for o policial estiver na atividade delegada, ele pode sim fazer, conversar com o pessoal para fazer essa retirada. Se a gente fizer um retrospecto, quem conhece bem a cidade de São Paulo, se você se lembrar, alguns anos atrás, antes da existência desse tipo de delegada, em alguns lugares da cidade que você ia, você não via calçada praticamente, né? Você tinha uma bagunça no centro da cidade, principalmente no centro velho, em algumas áreas de grande circulação de pessoas, que impactava na segurança pública. Se você tem hoje problemas de furto e roubos, você imagine se nós tivéssemos aquele cenário anterior que nós tínhamos alguns anos atrás. Então, segurança pública, você vai melhorando, tomando algumas estratégias, colocando essas estratégias em pauta, colocando muita coisa bacana para agir, para a gente poder ir melhorando e ganhando esses números que eu tenho te falado. Crimes eventuais em alguma área ou outra sempre vai acontecer. A gente está atento a isso. Como você trouxe essa informação, com certeza o colega que comanda o centro de São Paulo aqui, muito competente, inclusive, tem feito um excelente trabalho, um trabalho consistente. Nós vamos conversar sobre isso aí para tomarmos mais algumas medidas aqui nessa região. Ô, coronel, e a questão do tráfico de drogas? Como é que está a situação aqui em São Paulo? Olha, você fez uma pergunta bem ampla, né? Então, vamos lá. Melhor.
Nossa, olha só, melhor. Como que nós enxergamos hoje o tráfico de drogas, como que a Polícia Militar enxerga hoje o tráfico de drogas. O tráfico de drogas, ele é o motor de vários outros crimes. Então vamos falar de homicídios, por exemplo. O tráfico de drogas está ligado como motor também dos homicídios. Então, à medida que você trabalha toda a cadeia de logística do tráfico de drogas, qualquer área, cortando alguma coisa, você está impactando também nos outros crimes, positivamente. Eu dou um exemplo para você que nós fizemos agora, semana passada. Nós fizemos uma operação de policiais militares, juntamente com outros estados, lá no Mato Grosso do Sul. Na divisa com Paraguai e divisa com Bolívia. Aí você me pergunta, poxa, mas, ô Cássio, tão, me furtaram um celular aqui na Paulista e você e o policial está lá no Mato Grosso do Sul? Sim, ele está lá porque ele precisa ajudar a combater a criminalidade. Ali é acesso de armas, ali é acesso de drogas. Então você atua de uma forma com mais profundidade para combater as organizações criminosas. É isso que a gente tem feito desde o início do ano. Temos o apoio forte do nosso governador, temos o apoio forte do nosso secretário e assim, os números estão indicando que isso está dando certo. É, mas o senhor sabe, eu entendo o que o senhor está falando, mas eu acho que o nosso sonho, né, o sonho de todo mundo é poder sair na rua com tranquilidade. Sim. Não sair na rua como a gente sai. E eu acho que isso está muito mais ligado com a impunidade que a gente acostumou a ver no Brasil e a gente acabou se acostumando isso, de ter primeira coisa que falaram, ó, não reaja ao assalto. Se o assaltante chegar para você, entrega, não reaja. Tudo. É. Entrega tudo pro assaltante. Seja educado. Aí vem lá o outro e fala: não, o cara tá assaltando o celular para tomar uma cervejinha. Beleza. Aí você começa a usa o celular do ladrão, usa a carteira do ladrão. Então a gente acabou se acovardando como sociedade ao bandido. E hoje em dia ele tomou conta e ele anda à vontade na rua para lá e para cá, porque ele tem certeza da impunidade dele. Exatamente. Esse é que é o problema, porque não adianta prender o cara, leva para a delegacia, ele vai preso e aí depois só... Você vai lá e solta, né, doutor? Você vai lá e solta. Você solta o meliante. Você solta o vagabundo. Come um hot dog depois. Não, eu mesmo fui assaltado na 9 de julho. Eu estava com um carro blindado, consegui efetuar a prisão com o apoio do pessoal do 15º DP. Fui na audiência, reconheci, depois tem liberdade provisória, então, a legislação acaba facilitando esse quando, tipo de situação. Mas quando vai acabar isso? Quando é que a gente vai falar, olha, então, acabou essa palhaçada? Nós temos duas coisas que eu queria chamar a atenção. Em 1992... nós tínhamos mais ou menos uns 95 mil policiais militares. 93, 94 mil policiais. Passados aqui 21 anos, é isso? 31 anos. Nós temos aproximadamente 80 mil policiais militares. Você teve um aumento populacional. Sim. E uma diminuição no número dos membros da Polícia Militar. Imagina o sacrifício que é feito. E aí, quando você fala em segurança pública, tem duas coisas que são importantes. A segurança real e a sensação de segurança, que é tão importante quanto. Então, a Polícia Militar tem usado, eu queria até que o Coronel Cássio falasse, meios, recursos tecnológicos para poder suprir essa falta. E por que existe essa falta? Porque você tem, naturalmente, no serviço público, as pessoas vão se aposentando, ou muitos entram em férias, outros se licenciam, outros são feridos em combate, ficam fora de ação. Então você tem 80 mil, mas na verdade, por turno, não é isso que existe. Então essa é uma dificuldade que existe no esgotamento que tem o poder público naturalmente e que a Polícia Militar tem feito um trabalho que tem que ser registrado de grande importância com relação a isso. Agora, é claro que não é só a Polícia Militar, você falou bem, tem uma série de aspectos da legislação, a liberdade provisória, que é muitas vezes concedida corretamente, às vezes o cara é primário, tem bons antecedentes, mas é a legislação. Eu queria até que o coronel abordasse toda essa dificuldade do dia a dia, Emílio, se você permitir, que claro. Eu acho que é algo importante.
Não, essa dificuldade aí, ela é real. Ela não está só no campo das ideias, não. Eu tenho um número sobre isso. É, nós começamos a nossa conversa falando da segurança aqui na área central. Nós temos registros de indivíduos que foram presos 13 vezes. Meu Deus do céu. Então, o indivíduo ele é preso 13 vezes, eventualmente no mesmo delito, e ele acaba voltando para o crime alguns dias depois. Então, isso aí isso faz com que a polícia ela tenha um retrabalho constante. Tanto é que o policial que é experiente, às vezes trabalha numa área de uma companhia, pelo modus operandi daquele marginal, ele fala assim, pô, até já sei quem que já é. Já sabe, tá, já conhece. Sabe? Isso, então, mas como é que muda? Isso é uma realidade. Isso é que nós trabalhamos. Isso eu queria abordar, mas, coronel. A polícia... Perdão. Não, por favor. A polícia, ela precisa... Ela trabalha... As polícias, elas são instituições legalistas. Então, nós trabalhamos dentro das ferramentas legais que nos são entregues. Então, assim, e a primeira lógica que você falou é muito importante. Se você não pune os delitos pequenos, você vai criando uma carreira criminosa para aquele indivíduo e depois ele vai lá... Depois ele, que ele tem uma reincidência, ele vai ser preso por 30 anos. Aí é tarde demais. É. Aí ele agora, já cometeu uma série de crimes que vão impactando essa percepção de segurança que você falou ainda há pouco. E isso virou rotina no nosso trabalho. Deixa eu só fazer um break para redes de rádio. A gente está aqui, muito obrigado aí pela sua audiência. O Coronel Castro está conversando aqui com a gente. E pode ir, Reginaldinho. Mas a gente continua aqui nas plataformas. Agora, a quem interessa ter tanto ladrão na rua? A quem interessa isso? Olha, eu acho o seguinte, eu queria até que o coronel abordasse isso. Você vai combater o roubo de celular, o furto de celular, atacando a causa, que é o receptador. Se não tiver o receptador, ele não tem para quem vender. Você lembra quando a gente tirava o toca-fitas de gaveta? Lembro. O tojo. É o tojo. Ou seja, porque o que acontece? As pessoas, os ladrões, furtavam ou roubavam esse tipo de produto. Hoje você pode deixar que ninguém mais leva, porque não tem mercado. Hoje os ladrões estão levando aparelho celular, não mais para vender, mas para entrar e passar Pix. Eu sei, mas não pode. Então, aquilo era um absurdo. Já começou esse absurdo. Sim. Que a gente tirava o toca-fita. Você andava com um tijolo. E você ficava andando com um tijolo. Ia correr de Ibirapuera. Ia com tijolão, é isso mesmo. Você ia com o negócio. Você andava de bicicleta em Ibirapuera. Era uma vergonha. Toca-fitas Hotstar. Era uma vergonha. Aquilo era uma vergonha. Então, mas aí o que eu falo é o seguinte. Dentro dessa linha... do motel. Eu acho que é importante incomodar o crime organizado na raiz. E daí nós temos aquela operação Escudo, que foi realizada pela polícia, foi alvo de críticas. Agora eu pergunto, você não consegue entrar numa comunidade dominada pelo crime organizado, que está lá armado, amoitado ali, esperando você entrar como se fosse o território deles, sem que seja recebido a tiros. Então é sempre uma operação muito perigosa, mas tem vários efeitos benéficos dessa operação feita ali na Baixada Santista, que asfixiou um pouco o dinheiro do tráfico. Queria que o coronel falasse sobre os nanotraficantes que estão tendo mais dificuldade, sobre a redução das milícias, como é que é feito o transporte de droga para o Porto de Santos para depois embarque, e no que é essa operação, que foi criticada, mas que trouxe resultados positivos, ela está, de certa forma, impactando naquela região. Bem, falando especificamente sobre a Operação Escudo. A Operação Escudo, ela teve uma apreensão de mais de uma tonelada de drogas. A nossa inteligência já nos informou, isso é uma perspectiva, de que nós tivemos uma tonelada de drogas apreendida. Mas nós tivemos aproximadamente 20 toneladas que deixaram de ser embarcadas. Tá? Essa é uma informação de primeira mão da nossa inteligência. E eu achei bastante interessante que lá nós tivemos 900 presos. 900 indivíduos presos. Aqui no Guarujá, exatamente. Foi no Guarujá. 900? 900 caramba. Indivíduos presos e mais de 117 armas apreendidas também. Então, do ponto de vista operacional, de percepção de segurança, tanto é que basta perguntar para as pessoas que residem lá qual que foi a percepção de segurança da presença maciça de polícia nesses ambientes. É muito importante porque você tem condições de sufocar, asfixiar e principalmente quebrar essa cadeia de logística do crime organizado. Por quê? Como é que chega a droga ali, de onde ela vem e como ela é embarcada, transportada até os navios do Porto de Santos? Isso é muito importante.
Então, mais uma vez, vem aquela conexão que eu fiz lá com o Mato Grosso do Sul. O Brasil, ele não produz maconha. Aqui, o estado de São Paulo, vamos falar do estado de São Paulo. Ele não produz maconha. Né? Tem um mercado consumidor, mas ele não produz. Ele não produz cocaína. Ele não produz armas. Em escala industrial, ele não recebe armas em escala industrial. Então o que acontece? Essas armas normalmente vêm de países vizinhos, a droga vem de países vizinhos e ela percorre outros estados antes de chegar aqui. Percorre a malha viária, rodoviária do estado de São Paulo, que é a mais veloz do país. Isso tudo, a criminalidade. Com a polícia rodoviária sem estrutura para fazer a vigilância do transporte da droga e da arma. Sim, aí o que acontece? É por conta disso que a Polícia de São Paulo é a instituição de polícia que mais apreendeu droga. Nós estamos aí já com quase 150 toneladas de drogas apreendidas esse ano. A grande maioria apreendida pela Polícia Rodoviária, que faz um excelente trabalho. Pouca estrutura, lutando, trabalhando, tentando, porque não dá para vigiar 24 horas as estradas por onde passam as armas e as drogas, não é isso? A Malha de São Paulo é a maior que existe. E nós temos plotados aí 144 pontos de acesso do estado de São Paulo. E entrou no estado de São Paulo através desses 144 pontos. Aí ele tem uma malha excelente aí para ele... Para ele se transportar e transportar cargas também. Bom, e aí chega a droga na comunidade, como é que ela é feita e reembarcada, por onde que ela é transportada e como é que isso alimenta a criminalidade lá? Porque você sabe que é caótica a situação de crime, principalmente no Guarujá e no litoral. Tem Comando Vermelho, tem PCC, tem um monte de organização criminosa. Isso foi Guarujá por causa do porto ali, por causa do Porto de Santos. Exatamente, né? E a geografia que favorece, é bom o coronel falar. O impacto ali por conta do porto, você tem o porto é uma grande rampa de lançamento de droga para outros países. Né? E algumas comunidades ali, elas acabam fazendo parte dessa logística. Então a droga chega, ela permanece ali por algum tempo e depois ela é embarcada. É, porque isso aí não dá pra acabar, né? Dá pra diminuir, mas acabar com o Mas tráfico, ir pra raiz não tem jeito, né? Estão fazendo. A inteligência vai na raiz, né, do problema. Acho que essa sim, é a mas imagina. Quantos containers deve ter no Porto de Santos por dia ali, rodando ali? É difícil. Agora, eles embarcam só no container ou não? Ou tem barco também que vai até lá e sobe num gancho, numa cestinha, a droga? Como é que atua o nanotraficante? Que é importante isso ver também. Você tem ali uma série de. Se você aperta de um lado, o pessoal procura circundar do outro. Então você tem várias formas ali, que nós já fizemos apreensões, não só a Polícia Militar, mas também outras instituições. Tem através do container, o container você sabe que ele tem uma proteção legal, então isso aí favorece também o descaminho, o contrabando e o tráfico de drogas. Através dos containers, ele faz também por içamento, que é como o pessoal lá chama, o camarada para com uma embarcação pequena, perto do navio, para e de madrugada puxa ali uma sacola de 30, 40 quilos, faz o isso, obviamente ele conta com apoio e conivência de alguém das embarcações. Faz isso e nós já tivemos também alguns episódios, inclusive com apreensões do COI da Polícia Militar e da Polícia Federal também, de submarinos ou pequenos containers que são presos no casco do navio, que são presos no casco do navio e vão de carona nesse navio até a Europa. Caramba! Os caras não têm... Os caras sempre arrumam um jeito. Sempre acham uma forma. Ô, coronel, e o roubo às residências que voltaram bastante aí na cidade de São Paulo? O que que tem feito? Porque estão clonando o controle, né? Remoto lá da garagem, tem um monte de coisa. E vem agora essa história de novo, final do ano. Saidinha, tomem cuidado com a saidinha. Como é que tá essa história? Toda vez que você tem saidinha, isso são números, tá? Não é opinião, são números. Todas as vezes que você tem saidinha, você tem uma elevação no número de roubos. Não no estado de forma generalizada no estado de São Paulo. A gente analisa espaço por espaço. A Polícia Militar, ela dividiu o estado de São Paulo inteiro em áreas de companhias. Então, cada companhia ela tem um desenho diferente para algum tipo de crime. Esses roubos residenciais, no estado inteiro, eles caíram. Mas em algumas áreas, principalmente de IDH muito alto, você teve realmente uma elevação. Então nós estamos trabalhando, fazendo um trabalho preventivo. A Polícia Militar, ela tem, além do 90 que está à disposição de todo mundo, 24 horas. Os APPs ajudaram bastante também, né?
Os apps, nós tivemos o app 190, ele saiu de 40 mil pessoas que tinham esse app, nós estamos quase chegando a 1 milhão. É meu objetivo chegar a 1 milhão de pessoas. Legal. Com o app baixado. O app 190, se você permitir eu falar aqui, lógico, nos ajuda demais, tem salvo muitas vidas, porque é um app que com dois toques a pessoa aciona uma viatura. Da mulher com medida protetiva. Violência também, doméstica, né? isso aí, Fuzil. A mulher com medida protetiva, ela tem um app específico para ela, se ela assim quiser. Não só a mulher, mas também qualquer grupo vulnerável. Nós temos o SOS Mulher, também feito pela Polícia Militar, desenvolvido, são esses dois aí que estão aparecendo na tela. Esse, o SOS Mulher, é para as mulheres ou grupos, pessoas de grupos vulneráveis que já tenham medida protetiva. Tá? Isso aí violência dá uma celeridade. O 190, SP 190, que você vê ali na a nossa direita, esse é para todo mundo. Esse aí eu recomendo muito que você baixe no seu telefone, você tenha isso, porque eventualmente a pessoa não consegue discar um 90, ter que falar, porque ela não consegue falar, porque alguém vai ouvir, um criminoso vai ouvir. Então ela, com dois toques, ela aciona a Polícia Militar. Pô, já cai direto na tela da pessoa que vai acionar as viaturas para aquela ocorrência. Agora, Coronel, eu queria fazer uma pergunta a respeito da segurança jurídica do policial, porque a gente falou agora há pouco a respeito da impunidade, que o bandido ele sai, ele rouba, ele sai 3 vezes da cadeia, porque ele sabe que ele não vai ficar preso por muito tempo. E a gente tem também o que a gente consegue ver, sempre está recebendo vídeo, é que bandido não tem mais medo da polícia porque sabe que nada acontece, né? A polícia muitas das vezes é recebida com paulada. A gente, há um pouco tempo atrás, a gente recebeu um vídeo na Cracolândia, os caras jogando pedra, eles jogando pedra absurdo de volta. Antigamente, o pessoal falava, o pessoal tem medo da polícia. É melhor ter medo do que não ter respeito nenhum e agir assim com a polícia. Como que tá a segurança jurídica do policial para ele poder agir? Porque também há pouco tempo atrás aconteceu de policial balear e, se eu não me engano, o The Hit falou, eles agiram dentro da legalidade, era assim que eles tinham que fazer mesmo, né? Mas o que a gente vê também é, acontece o quê? O policial, às vezes, tem que derrubar um bandido e aí ele é penalizado por isso. Como que anda isso daí? Olha, isso aí é marca do nosso comando, é marca da Secretaria de Segurança Pública e do governador Tarcísio. Isso é muito importante que se diga. Né? Não é um processo que você reverte de uma hora para outra, mas é muito importante. Então, a gente tem que entender que não houve mudança legislativa no Brasil. Sim. Né? Uhum. Desde janeiro para cá, nós não tivemos nenhuma mudança legislativa. Por enquanto, a gente é sempre otimista. Que fortaleça o trabalho do policial. O policial precisa de segurança jurídica para trabalhar. Sim. Nesse aspecto que você falou, nós estamos investindo bastante na aquisição de novos equipamentos, na própria postura da instituição e da resposta que a instituição está. Eu lembro que a Operação Escudo, ela começou após a agressão a um policial. Isso. Sim, isso. É. Nós temos uma operação, pela primeira vez na história da instituição, nós temos uma operação específica para isso. Isso fortalece o trabalho do policial. Resolve todos os problemas? Não resolve. Não temos essa pretensão ainda. Mas você já é um início, já é um começo muito importante. O policial paulista, como policial de alguns outros lugares de grande concentração urbana, ele sofre sim com isso. Mas ele não estará sozinho. É. Boa. E tem uma coisa também, né? Tem a vocação também, né? Que o policial, nasceu, o policial, ele nasceu pra isso, ele tem a vocação, a gente vê, imagina, a gente vê no policial que ele tem orgulho daquilo lá, ele tem um... Ele tem, gosta, você exatamente. Imagina uma pessoa que ainda sai de bem, casa... Ainda bem, né? Ainda bem, porque ganha mal... Ganha mal, não reconhece. Tem muita extinção de risco, tem risco, não sabe se quando ele sai, volta vivo para casa. É isso aí. E agora tem uma questão interessante, Emílio, que eu queria chamar a atenção. Lembra no aeroporto de Guarulhos, quando duas turistas foram presas na Alemanha? Sim. Com mala repleta de cocaína? Então, como é que o crime organizado atua nisso? Só para dar uma ideia de como é importante operações como Operação Escudo. Tem alguns pontos cegos no aeroporto em que a pessoa que faz o transporte da bagagem ali da esteira até a aeronave não é captada pela câmera.
40 mil reais por mala o crime organizado paga para fazer a troca desse tipo de bagagem. Como é que você vai saber? Você tem que asfixiar o crime que vive do tráfico de drogas. Não é uma questão difícil para a polícia militar também, fica com todas essas questões. Muito bem. Ó, o papo foi muito bom. Queria agradecer a presença aqui do Coronel Cássio. Tá aqui o Instagram do Coronel. Instagram, @ Coronel _ Cássio. Obrigado, viu, Coronel? Obrigado pelo papo. O papo foi muito bom. Agradecer também a presença ilustre do Capês nesse programa. Você vai na sequência aí. Na sequência, linha de frente. Linha de frente. Vai pro linha de frente. E de frente com a guerra do Oriente Médio. Opa. Sim. A guerra lá tá. Você tem toda a informação. E você lembra quando eu te falei um ano atrás da guerra da Ucrânia? Sim. Da contraofensiva? É o que tá acontecendo. Exatamente. Obrigado, viu, Coronel? Obrigado aí pela presença aqui. Conte com a gente aqui. É muito importante a gente trazer. Tem um aplicativo aí que você pode usar. Eu não sabia, muita gente. Muito legal. Não sabia do aplicativo, 190. Então baixa o aplicativo. É bacana mesmo. 190, com dois toques. É isso aí. Você já chama a rapaziada lá na hora que der o problema. Não é isso, Dedê? E eu deixei para o final do programa esta figura encantadora do programa. Porque ele disse que vem aí hoje com uma promoção para arrebentar. Uma promoção top. É isso mesmo, top, Andrade? Para todo mundo a promoção hoje, tá? A gente não vai limitar. Não é os 50, 100 primeiros. Aí eu gostei. Todo mundo que ligar hoje nos 0800 020 1726 vai garantir 70% de desconto no tratamento do Hervic. Já vou jogar direto, é 70% de desconto. Na então tora. Não perde tempo não. Pra você que tá calvo, careca, não sabe mais o que fazer, a gente tem a solução aqui. Inclusive um deles que tava aqui, ó, outra vez eu dei um Hervic pra ele. Ele falou pra gente, como que é o nome dele, Delara, que deu o livro pra gente ali? Eu esqueci o nome dele. Ele falou que a gente deu pra ele um Hervic. Ele usou, teve resultado e vai mandar a foto pra gente colocar aqui na informação. Boa. Exatamente. E pra você que usou também, liga a gente na nossa central no 0800 020 1726. Manda a sua imagem de antes e depois, porque é muito bacana a gente receber e colocar aqui na programação. Ainda mais hoje, com 70% de desconto esse tratamento. Então, não perde tempo não. Liga no 0800 020 1726 pra garantir 70% e ainda vai o shampoo de brinde pra todo mundo que ligar agora, Emílio. O shampoo tá no esquema. Tá no esquema. 70% de desconto mais o shampoo de brinde. Lembrando, 30% vai ficar só pra pessoa pagar o tratamento inteiro. É isso aí. Você parcela ainda em 10 vezes sem juros se você quiser. Ligação gratuita, entrega gratuita. Então não perde tempo, aproveita essa oportunidade ligando pra gente aqui no 0800 020 1726 e dando adeus aí essa entrada, essa falha, porque vai que o Hervic já soluciona esse teu problema e não precisa chegar ao ponto de fazer um implante, né, Emílio? Isso, exatamente. Pode ser tarde. Por isso que a gente fala... Você percebeu que está caindo o cabelo ou que o cabelo está afinando, você já liga lá e já começa o seu tratamento. É um tratamento. Uma semana o seu cabelo para de cair. É o primeiro efeito. E ele tem tudo pela Anvisa aqui, ó. Tem toda a informação. Se não me engano, são. Qual que é a porcentagem do que funciona? É que esse aqui tá com o frasco antigo, com o frasco antigo, mas ali tem a questão de 69% das pessoas sentiram a diferença no crescimento 69. Capilar. 100% das pessoas sentiram que o cabelo diminuiu a queda. Então todo mundo que participou do teste sentiu que o cabelo parou de cair. Uhum. Entendeu? Então isso vai no frasco pra você, explicando certinho ali, justamente pra, às vezes a pessoa tem uma dúvida, será que vai funcionar pra mim? Será que não vai funcionar? E eu digo uma coisa, se tiver a raiz do cabelo, vai funcionar. Exatamente. Se não tiver mais a raiz do cabelo, aí não vai funcionar e é só implante capilar mesmo. Boa. Mas se ainda tem aquela penugem, aquele pelo ralinho, aquele pelo clarinho, e você usar o Hervic, vai sim engrossar aquele pelo e preencher aquela falha ali, deixando você bonito novamente. Boa, né, André? Porque exatamente. Boa. Autoestima, careca, né? É, Zuzu, o cara que fica calvo careca, você pega uma foto de um careca, opa, antigamente quando ele tinha cabelo, e pega hoje em dia careca. É outra pessoa. Peito estufado, olhando pra frente, falando muda a identidade do cara. É, você lembra aquele comediante que veio aqui esses dias, o Quatro Amigos? Ele de boné é uma pessoa. O Thiago Ventura. O Thiago Ventura. De boné ele é uma pessoa. Sem boné ele é outra pessoa, porque realmente o cabelo faz parte da nossa identidade mesmo e muda muito o nosso visual. Você tem razão. E o ser humano não gosta de perder nada. Nada. E perder cabelo você perde. Dinheiro, você não adquire uma calvície. Não. Você perde o cabelo. Exatamente. E a gente não gosta de perder mais nem 10 centavos. Imagina perder a sua força. Fio. Mas tem um produto que pode te ajudar muito nesse processo, que é o Hervic. É o melhor produto que tem, é o melhor tônico capilar que existe, o mais recomendado e o que tem a recompra também pela galera. Vendida no mundo inteiro, que é bom no pra mundo falar. Inteiro. Mas é isso, 70 países. Bom, são 70%. Pra quem aproveitar 70%. Agora... Todo mundo, viu, Emílio? Todo mundo. Todo mundo. Pode ligar lá. Aí, ó. Liga lá e você tem o shampoo. Obrigado. Ó, o telefone é 0800 020
1726. 0800 020 1726. Tem uma central lá que vai informar tudo direitinho pra vocês. Boa, Andrade bonzinho hoje. O Andrade hoje tá 70%. Chegou no final, cara, chegando. Chegou que chegou. Boa, garoto. Jeito, né? Muito bem. É isso aí? Simbora? Simbora? Fazer o break? Simbora. Então vai lá, Reginaldinho. Andrade, vem pra cá. Hoje tem quinta-feira, quando ela... Nessa quinta aqui na Jovem Pan News, o Resenha do Galinho com o David Braz. Galera, não perca, foi muito bom esse bate-papo aqui no Resenha do Galinho. É isso aí, espero e conto com a sua audiência. Resenha do Galinho, hoje às 10 da noite, na Jovem Pan News. PixBet, vale a pena se jogar na Resenha do Galinho, pode apostar. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Quer aprender a falar bem em público? Perder o pânico de estar na frente de muitas pessoas? Dizer de forma clara o que você pensa? Aprenda as técnicas do curso Oratório e Performance. Falar bem muda a história, inclusive a sua. Um curso de 5 módulos com diferentes técnicas. Roteirização, comunicação, performance, protagonismo e muitas outras. Veja como impressionar ao falar em público. Saiba mais sobre o curso Oratória e Performance. Acesse agora mesmo em newcursos.com.br. newcursos.com.br. Quer ter acesso a todo o conteúdo da Jovem Pan em um só lugar? Panflix, o seu aplicativo multiplataforma da Jovem Pan. 3 anos, 9 anos e meio de governo, muita coisa. Você pode pausar, voltar e até acompanhar os seus programas preferidos em uma tela reduzida. Já são mais de 2 milhões de downloads. Você não pode ficar de fora dessa. Baixe grátis da sua loja de aplicativos e assista a programação a hora que quiser, de qualquer lugar do mundo. Panflix, baixe já. Esse programa é o lixo. Jovem Pan. Muito bem, meus amores. Vamos? Bora. Por favor. Partiu. Então nós vamos. Amanhã estaremos de volta? Se Deus quiser. Amanhã estaremos de volta. Ao Igor meio-dia. Guimarães. Não sei. Vamos rir. Igor Guimarães. Vai ser uma alegria, mano. E o Pilhado. Então é uma dupla. Ao mesmo Pilhado. Tempo. Pilhado. Nós dois. Todos juntos? Tudo ao mesmo tempo, não, uma ao gritaria, mesmo tempo, não. Amanhã é dia de programa com dor de cabeça, e amanhã. Amanhã tem Gilberto Gil. Querendo ser mais engraçado. É verdade. É uma disputa de cara mais engraçado. Por isso que eu não venho. O engraçadão do Abaeté. Sexta do Guilherme vai vir no meu lugar. Eu não venho nem a pau. Você não vem? Eu vou, não, lá, com eu vou lá com o Sam. Tô zoando. O Sam agora bolou isso. Amanhã eu vou pra Curitiba, amanhã depois do programa. Muito bem. Amanhã ele tá de volta. Então amanhã é o engraçadão do Abaeté. Quem é mais engraçado? Tchau, gente. É amanhã a gente engraçado. Tá de volta. É necessário que ele se transforme. E por le mieux. E por la félicité des personnes. Mas, surtout, por opportunité égale. Je sais que les personnes sont différentes, mais je sais aussi que si vous donnez opportunité égale, les personnes se développent, se tournent, cherchent son destin de une manière auto. Et de, com alto, com, não, avec autoestima
Et je fais une force pour vous. Sabe o que que tem? Vá, por favor. Conceição. Um abraço e um beijo pra vocês. Terminou! Mas já terminou. E eles não desistem. Se já terminou, vamos acabar. Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação. A gente está discutindo aqui o Elon Musk,